Tarde a todos. Esta aula Ei, é muito desculpa o interessante porque, atraso. caras, há muito Não tem tempo que problema. Obrigado. Bem, vamos então começar, está bem? Eu fazia só um resumo muito rápido do que vimos ontem. Ontem, na verdade, vimos muitas coisas. Se bem se lembram, nós começámos por falar, antes disto, o que é que vimos? Vou andar, se calhar, para trás. Nós ontem pegámos onde tínhamos terminado na primeira sessão, ou seja, nós tínhamos falado na cadeia de resultados, lembram-se? Entre produtos, realizações e impacto, e isso foi sempre, digamos, a parte da matéria que nos foi acompanhando ao longo da sessão. E foi a esse respeito que nós, entre outras coisas, começámos por ver os pressupostos. Portanto, vimos que, independentemente do resultado que estamos a falar, temos que pensar quais são os pressupostos que têm que estar verificados para as coisas realmente se verificarem. E lançámos este desafio de perguntar, por exemplo, se no contexto da Guiné o aumento dos salários melhorava necessariamente a aprendizagem dos alunos. Nós dissemos que só parcialmente é que isso ajuda na motivação, mas havia muitas outras coisas nas condições de vida que continuavam a faltar e, portanto, continuavam a prejudicar a melhoria da aprendizagem. Continuam a faltar, se calhar, materiais de formação, continuam a faltar boas escolas, boas infraestruturas e, portanto, os pressupostos têm que ser vistos todos em conjunto. Há várias coisas que têm que estar verificadas. E vimos também no quadro lógico, os pressupostos se preenchiam aqui do lado direito e que, por exemplo, seja para as atividades, seja para os produtos, para as realizações e para o impacto, eu tinha que pensar em coisas que tinham que se verificar, sem as quais as atividades não se podiam realizar. Por exemplo, eu tinha que ter financiamento, senão eu não consigo realizar uma atividade de formação. Estávamos a falar sempre daquele exemplo dos jovens que frequentavam as ações de formação para serem certificados para a constituição das cooperativas. Bom, para eles serem qualificados, o pressuposto é que eles apareçam nas aulas, não é? Para que constituam cooperativas, também têm que ter alguma espécie de estímulo designadamente financeiro. Portanto, tudo o que eu estou aqui a falar são os pressupostos que têm que estar mencionados nesta matriz do lado direito, que aqui estamos a ver. Pronto. E depois fizemos até vimos este vídeo, lembram-se da Girl Effect, estava em inglês, legendado, em que percebemos que mesmo naquele projeto de educação e de inclusão social das jovens meninas, havia pressupostos que eram assumidos que não iam necessariamente verificar-se. Uma menina escolarizada não quer dizer necessariamente que, olha, que encontre emprego ou trabalho, como estava ali descrito de uma forma quase sequencial e lógica. Há muitas outras coisas que podem acontecer que fazem com que os nossos pressupostos fiquem abalados. Portanto, temos que pensar rigorosamente nas condições que devem estar preenchidas, algumas delas são mesmo fundamentais para que os resultados aconteçam. Depois fizemos um exercício de ligação de indicadores a resultados. Portanto, vimos que havia vários tipos de indicadores por tipo de resultado. Eu até vos mostrei um site, lembram-se, onde encontravam exemplos de indicadores. Por exemplo, um indicador de impacto, ou a taxa de mortalidade infantil, é um indicador de impacto. Vimos outro tipo de indicadores, por exemplo, o número de criação de cooperativas, que é um indicador numérico, era um indicador de realização, por exemplo, não é? Pronto. E vimos também que havia o indicador, é uma percentagem, por exemplo, é um indicador, meramente, que vai ser utilizado para medir algum resultado. Mas a quantificação desse indicador, ou seja, o sítio de onde eu parto e onde eu quero chegar, são o cenário de base e o objetivo, ou a meta, não é? Isso tem que ser quantificado no quadro lógico. Eu parto de zero escolas e quero chegar a 100 escolas. Ou ontem, no exemplo da regularização dos imigrantes 500 do Reino Unido, eu parto de 50 imigrantes regularizados, eu quero chegar aos 100, 150, 200, 1000 no espaço de 5 anos, não é? Portanto, esse é o objetivo.
defino também metas intermédias, não é? Ao final de dois anos, três anos, eu quero chegar a este valor. E, muito importante, defino fontes de verificação. Registros, estatísticas, ou, no exemplo que estávamos a falar ontem, a reabilitação de uma escola, as próprias fotografias da escola antes e depois são uma forma de verificar que essa atividade se realizou, para além dos documentos todos relativos à obra, ao caderno de encargos e essas coisas todas. Pronto. Portanto, nós fizemos essa análise completa e depois ligámos resultados, olhámos para tipos de indicadores e percebemos se eram indicadores de produtos, realizações ou impactos, e até vos dei aqui alguns exemplos de bons e maus indicadores. Mostrei-vos este site muito interessante do IndieKit, onde encontram exemplos de indicadores que podem utilizar nos vossos projetos. E depois terminámos fazendo uma análise geral do que é um sistema de monitoria e avaliação de um projeto, não é? E, portanto, resumidamente, muito resumidamente, foi isto, e que já foi muita coisa, não é? Não sei se ficou alguma dúvida daquilo que viram ontem, antes de passarmos para aquilo que hoje vamos fazer. Se não, enfim, se houver alguma questão, alguma dúvida de alguma coisa que não tenham percebido, estou cá para ajudar. Se não, podem pensar na vossa pergunta, podem usar o bate-papo se quiserem, fazer perguntas sobre o que vamos ver hoje ou mesmo o que vimos ontem. Não tem problema nenhum. Vamos avançar então com a parte que diz respeito às fontes de financiamento e eventuais programas de interesse para organizações da diáspora, que é o vosso caso. Eu, com a ajuda do Instituto Marquês de Valdeflor, tentei inventariar as oportunidades, algumas delas mais imediatas, outras vocês têm que ir mais à procura, sobre financiamento de programas de interesse para as vossas organizações. É evidente que não estão sempre a sair oportunidades. É preciso, efetivamente, estar atento às oportunidades que vão saindo, seja vamos ver, nos portais das organizações multilaterais, seja em portais que existem, que nós vamos mostrar, onde vocês podem fazer as vossas buscas de oportunidades. Desde logo, eu imagino que muitos de vós conheçam este programa. Este programa está em inglês, European Union Global Diaspora Facility, portanto, a facilidade para a diáspora, as diásporas globais da União Europeia. É um projeto financiado pela Direção-Geral de Parcerias Internacionais, que agora se chama DG INDPA, através de um instrumento de financiamento chamado Instrumento de Cooperação para o Desenvolvimento da União Europeia. Isto é um projeto, atenção, isto não é uma organização, é um projeto que está a decorrer até ao final do ano de 2022 e que é implementado pelo Centro Internacional para Desenvolvimento e Políticas de Migração. Ok? O que eu me tenho apercebido é que, no âmbito deste projeto, têm saído alguns convites para a apresentação de propostas, designadamente para desenvolvimento de capacidades e mobilização de profissionais da diáspora para desenvolvimento de atividades de apoio aos seus países de origem. Imaginemos que nós identificamos que vocês têm qualificações profissionais na diáspora que são importantes para os vossos países, sejam professores, sejam médicos, engenheiros, o que for, até outro tipo de qualificações que não têm que ser necessariamente académicas, experiência profissional, e, portanto, querem utilizar, pôr a render os vossos talentos em benefício da Guiné. Em primeiro lugar, eu queria-vos mostrar aqui o site da organização. Agora estou a ver que tenho que interromper o partilha e tenho que partilhar novamente para que vocês consigam ver o que eu estou a mostrar. E, portanto, estão a ver que este site até tem, está também em português, portanto, vocês podem ver aqui muita informação sobre esta iniciativa que abrange virtualmente todos os países do mundo onde existe diáspora. Há até aqui uma coisa que nós chamamos mapa de envolvimento da diáspora. Se clicar em África, por exemplo, vão encontrar a Guiné. Até melhor selecionar aqui país, é mais fácil. Embora, sobre a Guiné, vou-vos dizer, a informação, por enquanto, é escassa.
Aqui até nem está a aparecer. E a única informação que temos relevante é aquela que eu vos vou mostrar. Como podem ver aqui, não tem nem menção à política, nem instituição de diáspora. Mas há uma ficha técnica, que está aqui em português, que eu vou partilhar convosco, que foi produzida por esta iniciativa. A conferência acaba 20 horas. Estou no online. José, não se importa de desligar o microfone? E há aqui um documento, antes que eu vos mostre depois a outra oportunidade, que pode ser interessante vocês conhecerem e que está aqui dentro desta página web. E o documento é este. Portanto, no âmbito daquela iniciativa, não sei se algum de vocês estiveram envolvidos na preparação deste documento, é uma espécie de uma ficha técnica sobre o envolvimento da diáspora, com factos e números. Eu não sei em que medida é que isto está completamente atualizado. É um trabalho, certamente, que através do Fórum da Diáspora vocês poderão e estarão a atualizar. Temos a lista, por exemplo, dos principais países de destino, como estão aqui a ver, não é? Por número de imigrantes, a divisão em termos de percentagem da população total, portanto, 5%, mais de 5%, estão na diáspora e das quais 41% estariam na União Europeia, não é? É interessante porque as remessas dos imigrantes, aparentemente, as vossas remessas representam 8,6% do PIB da Guiné. Não sei se este dado está atualizado, vocês poderão eventualmente confirmar. E fazem uma menção. Pedro? Diga, Pedro. Sim. Esses dados são indicativos, mas não são dados corretos, porque, pelo menos na reunião que tivemos com a Direção-Geral das Comunidades, o próprio diretor-geral confirmou que esses números não são corretos. Mas, à partida, é um bom princípio, porque é uma indicação do início. Claro. Como estava a mostrar, é que desde a independência, isso eu disse isso diretamente ao diretor, e também fiz essa declaração a quando do fórum, porque desde a independência da Guiné-Bissau para cá, nunca, nenhum governo se interessou em desenvolver política propriamente da diáspora. Por isso é que não há informação. Claro. Tudo o que diz respeito da diáspora é através de pesquisa, de projetos de PNUD, da FAO, não sei, qualquer coisa assim, uma coisa. Sim. Não há informação quanto a isso. E não há acompanhamento, nem nas embaixadas. Alguém tem um microfone. Espera aí, Pedro, desculpa, que alguém tem o microfone e está a incomodar bastante. Sim. Estou aqui. Ok, Pedro, continua, por favor. Sim, as próprias embaixadas não conseguem acompanhar os guineenses na diáspora. Houve uma vez que tive mesmo audiência com o anterior diretor-geral do CEF, que parece Jeremias Paulo, uma coisa assim. Que, por acaso, é lamentável a situação que a diáspora guinense cá em Portugal atravessa. Mas a informação é do conhecimento do governo, mas é aquela situação de amenizar as coisas, isso é não criar problema, mas não há seguimento. Porque a embaixada não consegue saber quem são os guineenses que vieram para tratamento, ou que ficaram, ou que voltaram, os estudantes que vieram bolsa de estudo, a terminar os estudos, voltaram ou ficaram cá, e pronto. Ficou okay. Assim. Ficou assim. Por isso, obrigado, Pedro. Eu, na verdade... Quanto à Guiné-Bissau, no que diz respeito ao Senegal e à França, muitos guineenses no Senegal estão lá como senegaleses. E não estão reconhecidos como guineenses. Como guineenses. E os guineenses em França, idem. Por quê? Okay. Porque adquirem documentos do Senegal, depois emigram para a França. E estão lá como senegaleses, não estão lá então como está todo um trabalho de mapeamento por fazer, Pedro. E isto aqui é um pretexto apenas
não para, como eu dizia, eu imaginava que os dados não estivessem atualizados, mas no fundo são estes os parâmetros que nós temos que, vocês têm que passar a recolher, que são muito importantes, quer dizer, muito importante saber quem está lá fora, por que razão, há quanto tempo, sim. Se é uma questão de saúde, como está a fazer tratamento médico, se é uma questão, se está, vai para estudar, se vai para trabalhar, se vai sim. para se juntar à família que já lá está, toda essa, e depois a questão da remessa, eu acho que isso é muito importante, não é? A questão da análise económica das remessas dos imigrantes, penso que é uma coisa que é sempre fundamental. Mas eu não sou um especialista em diáspora. Mas olha, o Jairson também queria falar. Jairson, diga. Eu só queria pôr só um ponto no que diz respeito às remessas. Sim, o valor que é estimado é completamente inferior do que se possa imaginar. Sim. Há muita informalidade no envio de remessa para a Guiné. Existe claro. Uma muita informalidade. O que eu posso citar o trabalho que eu fiz. Eu fiz um mestrado sobre isso, que é o desenvolvimento social e económico sobre análises em África. A minha tese de mestrado era envio de remessas informais dos imigrantes guineenses. E a quantificação dessa remessa, em termos do PIB, é mais do que esse 8%. Ronda para aí os 32%. Ronda esse valor. E há muito material em termos da Guiné, no ISCTE. Eles têm um centro sul-africano, onde existe muita informação. Quem tem interesse, quem tem paciência, pode ir lá. Há muita informação. Há dados, alguns dados. Há muita informação aí. Muito bem. Bom, na verdade, queria falar financiamento. Eu só estava a mostrar isto porque isto está dentro de uma página da tal organização na qual vão regularmente sendo lançados convites. Mas aqui há uma chamada de atenção, isso parece-me evidente, que ainda não existe uma política de envolvimento na diáspora e até, digamos, o Benar que nós estávamos aqui a falar, ou seja, o documento de estratégia nacional da Guiné, tem uma linha apenas onde menciona a questão da preocupação sobre a política da diáspora. Mas na prática não se tem concretizado em nada. Daí a importância do vosso fórum, desta formação também e do projeto que está a ser agora desenvolvido. Tenho mais dois participantes com a mão levantada. Não sei se há mais alguém. A dama, sim. Sim, a dama. Obrigada, Tiago. Indo na linha do que os dois que antecedem disseram, por exemplo, em relação ao Reino Unido, onde há um número elevado de guineenses que moram, mas com uma dupla nacionalidade, não é? O Reino Unido serve, digamos, de um país, segundo país de imigração, a partir de outros países, nomeadamente Portugal e talvez França, Luxemburgo. Portanto, há muitos guineenses aqui também, e eu tenho noção disso, uma vez que trabalho com a comunidade, com remessas altas para a Guiné, mas que não estão registados, porque quando vamos enviar os valores, estamos identificados como portugueses, por exemplo, né? E logo perdemos-nos nesse meio. Portanto, acho que os valores que estão aí, as percentagens, que são apenas indicativas, não, claro. Não têm nada a ver com a realidade. Digamos, não tem nada com a realidade, até porque no Reino Unido nós não temos um serviço consular, não temos uma representação diplomática, logo não há dados. Ok, bom, excelente esta reflexão. Isto só vos quer dizer que na prática é muito importante poder utilizar o projeto como aquele que eu vos estava aqui a mostrar, que é este, para poder desenvolver esse tipo de projeto, ligadamente com o Fórum da Diáspora. Agora, no âmbito deste projeto da União Europeia, European Global Diaspora Facility, em inglês, há aqui, eu vou-vos mostrar, um convite à apresentação de propostas que teve lugar o ano passado, mas que eu imagino que possa ser recorrente e que possa voltar a aparecer, que é este que está aqui referido, ok? Vamos lá ver se me aparece a página. Agora vou ter que desligar, isto é, interromper a partilha e partilhar novamente. E é isto. Evidentemente que isto está traduzido em português e às vezes a tradução não é a melhor. Mas no fundo,
Isto é de 2020, estão a ver aqui em cima diz 6 de outubro de 2020, e neste caso houve um convite, um call, por isso é que está traduzido chamada, para o, está mal traduzido, capacidade do laboratório de desenvolvimento, agora estava a tentar imaginar como é que estava em inglês, depois Capacity Development Lab, laboratório de desenvolvimento de capacidades e profissionais da diáspora para o desenvolvimento, for para o desenvolvimento. E tem aqui a explicação daquilo que se trata, não é? Se quiserem ver as diretrizes de aplicação dos convites, estão aqui referidos, seja para este que se chama o Laboratório de Desenvolvimento de Capacidades, seja o desenvolvimento profissionais da diáspora para a diáspora. E, portanto, por exemplo, só para usar aqui uma ideia de como é que isto está organizado, vou abrir esta pasta. O deadline, como sabem, quer dizer, prazo, foi prorrogado. Eu estava aqui a tentar ver as diretrizes estão aqui em baixo, mas estão em, eu vou pôr em francês, imagino que o francês seja mais fácil em geral para os guineenses, e portanto tem aqui o convite à apresentação, isto portanto o período de discussão é de janeiro de 2022 a outubro de 2022, quer dizer que estes contratos já terão sido adjudicados. E tem aqui, então, quem é que pode aparecer como candidato principal, como organizações de rede na diáspora, estão a ver. Neste caso, está dirigido a organizações públicas dos países parceiros, portanto, da África, ou seja, são os ministérios, os departamentos, os tribunais, como instituição pública candidato principal. Mas também podem ser organizações da rede estabelecidas na Europa e de representação das diásporas dos países parceiros, até o vosso caso. Vocês entrariam por aqui, portanto, tornavam-se elegíveis por esta via, não é? E depois podiam ser, podem também participar como parceiros de um outro candidato principal, vindo do setor privado, uma organização da sociedade civil ou até uma universidade. E depois tem aqui os domínios de intervenção, apoio dos países parceiros a fim de permitir o engajamento ou a ligação da diáspora para o desenvolvimento, o reforço das organizações na diáspora baseadas na Europa, que é uma coisa bastante do vosso interesse, e encorajar, digamos, as parcerias com várias partes, não é? E, portanto, enfim, tem aqui toda a explicação daquilo que era o processo de seleção, como é que participam, quais são os critérios de avaliação, enfim, eu agora vou passar a correr naturalmente, até porque esta candidatura em particular já chegou ao fim. Agora, eu admito, e isso é uma informação que podem eventualmente recolher, que isto seja novamente lançado em breve e que possam com isso ter acesso a esta oportunidade. A Mariama fez o favor de, obrigado Mariama, de partilhar o link, penso que para esta, não é? Para este call, para este convite, e portanto ficam já com ele disponível no bate-papo. O outro que estava aqui referido também era o que tinha a ver com os elementos profissionais da diáspora. Esse convido-vos a ir lá ver, se não se importam, para também não ficarmos aqui o tempo todo, para verem como é que está desenhada essa oportunidade de financiamento, que, como digo, para já estava apenas prevista, ou foi lançada, foram lançadas as duas no ano passado, e portanto convido-vos a atualizarem-se para saber se e quando é que haverá um novo convite, naquilo que me parece ser a vossa cara. Claramente estamos a querer estimular as parcerias, o fortalecimento das capacidades das organizações de diáspora, este parece-me que é com uma linha muito importante para vocês. Depois há esta aqui, que teve um convite bastante recente, que foi lançado há relativamente pouco tempo. Eu soube da informação através do Facebook. Eu tenho aqui, se vocês entrarem aqui nesta página da Organização Internacional das Migrações da Guiné-Bissau, é um projeto de apoio ao desenvolvimento económico local na Guiné, Guiné-Conakry e Guiné-Bissau, chamado SLED. E dedica-se, como estão aqui a ver em baixo, se és um jovem guineense e vives na diáspora,
basta apresentar o teu projeto ao OIM e beneficiar do financiamento da tua iniciativa. A questão é que a data limite, temos que ver qual é, aqui fala em 15 de outubro, mas vamos aqui confirmar já, eu vou entrar na minha própria página de Facebook, eu já tenho aqui até aberto, com licença, vou ter que desligar isto, ligar novamente, e aqui está ela. Portanto, como estão a ver, é isto que está aqui, estão a ver, tens um projeto que há muitos sonhos a implementar, é jovem, não sei o que é que eles entendem por jovem, contacta-me ao dia 15 de outubro para submeter a sua candidatura. Portanto, aparentemente, de facto, o prazo era o 15 de outubro. Aqui é uma oportunidade, isto é organizado pela Organização Internacional das Migrações com apoio da cooperação italiana. E tinham aqui os documentos todos para a apresentação da candidatura. Eu não tenho muito mais informações sobre isto, mas em todo caso sugiro que tentem contactar, se é que não o fizeram já, a OIM e perceber se a candidatura eventualmente ainda estará aberta ou se haverá novos convites com estas oportunidades. Ok? Na página da OIM do Facebook. Eu peço desculpa interromper. No âmbito desta candidata, desta call, digamos assim, da OIM, portanto, não esta diretamente, mas uma outra anterior também no âmbito do SLED, a OIM chegou a entrar connosco em contacto com o Junto e chegaram a estar num dos nossos encontros, onde fizeram precisamente a apresentação deste projeto do SLED, digamos assim. Ok, mas consideras que isto poderá, é uma coisa regular, este tipo de convite poderá voltar não consigo dizer se é regular, okay. Eu sei que eles agora estavam com este financiamento por parte da cooperação italiana, mas não consigo confirmar se é regular, mas eu lembro-me na altura, a pessoa que fez a apresentação até deixou ficar os contactos, e é uma questão de também se entrar em contacto com o OIM, e eu também posso colocar aqui o contacto, até porque na altura a pessoa que fez esta apresentação deixou o contacto geral, digamos assim, portanto eu também posso colocar aqui no bate-papo. E podes dizer que tens que foi organizada uma formação, que as pessoas estão muito, agora muito capacitadas para apresentar boas propostas e que há uma rede neste momento já organizada com todo o interesse em participar. Sim. José Valdé, diga, já percebi que tem uma pergunta ou uma coisa assim. Eu queria dizer algo sobre esse projeto, esse call que acabou de falar, terminou no dia 31 de outubro. Ok. Sim, okay. Isso está confirmado. Ok, obrigado. Bom, esperar que seja relançado e, portanto, as oportunidades também se criam. Se houver uma rede, uma plataforma a dizer, olha, temos interesse, provavelmente que a oportunidade voltará a surgir, tenho a certeza que este é o tipo de atividades que têm sucessivos convites a surgir, tal como o outro projeto anterior que vos falei. Continuando, portanto, para além deste que estávamos aqui a referir, naturalmente também dentro do IANDA, deste grande projeto junto ao abrigo do qual nós estamos a fazer esta formação, foi lançado em maio de 2020 um convite para apoio a coletivos de cidadãos organizados de longo percurso e experiência consolidada, assim se chama ele. E os contratos foram assinados em janeiro de 2021. A Kátia certamente está bem mais preparada do que eu para vos explicar em que é que isto se tratou, embora me pareça que isto é um projeto que se pretenda financiar, sobretudo quem esteja, digo eu, Kátia, dir-me-ás, quem esteja já na Guiné. Não sei se entidades que estivessem na diáspora podiam candidatar-se a este tipo de linha. Pronto, portanto, esta linha é realmente para entidades que estejam na Guiné. Okay. Agora, o que acontece é que por vezes há organizações da diáspora que também têm, não digo filiais, mas que também têm portanto, um espaço na Guiné-Bissau, portanto, ou tem uma outra associação que faz parte, ou que está ligada na Guiné-Bissau, e essas,
podem candidatar-se, portanto, também são CCOs, também são coletivos de cidadãos organizados no âmbito desta ação, fala e bem. Essas podem-se candidatar. Aliás, nós, quando fizemos os encontros, também divulgámos todos os gabinetes de apoio permanentes que estão espalhados pela Guiné-Bissau, onde as entidades que estejam na Guiné-Bissau se podem candidatar. Muito bem. Enfim, agora, este concurso foi lançado em maio de 2020 e os contratos assinados em janeiro de 2021. Poderá haver a possibilidade de haver um convite parecido com este? Ainda não tens essa informação? Portanto, houve este convite e agora não temos data de um novo convite do género. Sim. O que há é o gabinete de apoio, os gabinetes de apoio permanente estão sempre a aceitar pequenas propostas. Ou seja, à parte deste convite, os gabinetes que estão espalhados pelas várias regiões da Guiné-Bissau aceitam sempre propostas dos coletivos de cidadãos organizados. Portanto, é uma questão de entrar em contacto com os gabinetes, que eu depois também vou deixar ficar aqui os contactos que estão no site da diáspora, para poder fazer a sua candidatura e depois esta ser analisada e ver se é aprovada ou não. Muito bem. Ok. Não sei se há mais alguma pergunta sobre esta oportunidade em particular. Pedro, diga. Para já, Pedro Mendes, mas já percebi que há mais... E depois é o Bob Abacar. Para já, Pedro, tem que ligar o microfone. Isso, desculpa. Dizia do que a Cátia acabou de dizer, precisamente nós, a nossa organização encontra-se nessa situação, porque somos no âmbito de coletivo de cidadãos organizados de longo percurso. Bom, eu vi uns documentos do Yandé Guiné, que é só coletivo de cidadãos organizados, e eu entrei em contacto com o diretor-geral, facultou-me uns documentos, porque fizemos o trabalho de organizarmos em associações de cada comunidade, das 14 comunidades do setor de Caliquis, em cada país de residência. Senegal, Gâmbia, França, Portugal e Guiné-Bissau. E depois construímos federações em cada um desses países de residência. E no fim juntámos e construímos uma ONG com sede na Guiné-Bissau. E quando eu falei com o diretor, disse-me que os projetos... O máximo, o plafond máximo de financiamento é de 3 milhões de francos. Agora, é a matéria que depois vou pedir ajuda à Cátia ou o próprio diretor, mas tenho essa necessidade de informar-me sobre o montante do plafond, porque nós não somos uma única... Isso é, somos uma ONG para o desenvolvimento local, mas envolvemos as 14 comunidades do setor e cada comunidade tem as suas necessidades específicas. Agora, se podemos, tendo em conta cada comunidade quer desenvolver um projeto e nós somos os responsáveis, os mensageiros dos problemas das comunidades, ao nível do governo ou ao nível de financiadores, que nesse caso um projeto só não nos resolve. Claro. Muito bem, obrigado por partilhar a sua experiência, Pedro. Deixa-me só dizer, Pedro, sim. Eu vou colocar no chat o contacto do gabinete de apoio permanente, neste caso seria de Bissau, que é com quem terá que realmente entrar em contacto. Eu tenho mesmo o e-mail direto e coloco aqui no chat, está bem, Pedro? Está bem. Obrigada. Agora, obrigado eu. Obrigado aos dois. Bob Abacar. Buenas tardes, Tiago. Disculpar por retraso. Estoy aquí atendiendo usuarios y no me ha dado tiempo de entrar a las 6. Yo quería añadir también otra cuestión en lo que es la presentación de proyectos de estas magnitudes. A veces también nos vemos penalizados por lo que es factor experiencia, ¿no? Porque muchas de las veces nosotros nos ha pasado, yo soy
represento una asociación de mi país, que es AFABU, no sé si os suena, que es del sector de Vicente. Y bueno, pues en dos, tres ocasiones que hemos hecho proyectos para pedir subvenciones y hemos encontrado con factor de lo que es, de lo que es parte de que puede decir si teníamos experiencia en ejecución de proyectos. Y eso yo no sé si de una manera u otra podemos, nos podéis ayudar aquí de lo que es la presentación de proyectos de los que no, nunca lo han hecho o primera vez que han hecho esa parte de pedir subvenciones para proyectos, cómo lo podemos hacer, con qué apoyo podemos contar para que eso no suceda, porque en dos ocasiones nos ha pasado a presentar un proyecto bien elaborado tal, y sabiendo que es una asociación que está trabajando muchísimo en el sector de diseño, hemos hecho muchísimas cosas, pero claro, de lo que es de nuestra parte mismo, de asociación local o desde aquí para presentar proyectos así que pueden ser más amplias, encontramos con lo que es factor de experiencia, ¿no? Y nos acaban de rechazar los proyectos. Entonces, bueno, no sé si eso puede ser de una manera que desde aquí nos pueden apoyar, de dónde podemos empezar, con quién podemos contar con esa parte de apoyo para lo que es a presentar proyectos. Gracias. Sim, sim. Obrigado. Bom, esta experiência de formação que estamos a ter aqui é uma experiência, de alguma forma, inicial, introdutória, onde vamos também falar sobre as questões da apresentação das propostas e alguns aspectos que temos que ter em atenção e para garantir o sucesso das propostas. Mas é evidente que, para podermos ajudar aqui, naquilo que estás a referir, tínhamos que ter outro tipo de... não só uma parte de formação, mas uma parte de acompanhamento prático e de olhar e perceber exatamente porque é que as candidaturas não foram bem sucedidas, não é? Portanto, isso é um outro tipo de assistência e trabalho que se calhar se poderia fazer mais tarde no âmbito do IANDA Adjunto, para as diáspora, fica aqui já o repto, Kátia, ter aqui alguma espécie também de apoio às organizações mais prática no momento em que tenham que submeter as candidaturas, para garantir que elas de alguma forma possam ser tão bem sucedidas quanto possível. Não quero meter aí no vosso trabalho, mas é uma ideia que fica. Avançando, bom, eu falei-vos de oportunidades de financiamento muito concretas, não é? Para a diáspora, para a Guiné-Bissau. Agora, em geral, vocês não precisam, evidentemente, só olhar para a União Europeia, só olhar para a OIM, só olhar para aquilo que está a acontecer no âmbito do Junto. Há, não sei se vocês sabiam, motores de pesquisa muito interessantes, alguns, às vezes, parcialmente gratuitos, mas noutra parte podem ter que ser pagos, onde nós encontramos oportunidades de financiamento de atividade literalmente em todo o mundo, para todo o tipo de projetos. Eu vou clicar aqui, eu não tenho, digamos, assinatura para ver tudo, mas vou clicar aqui neste development.aid, que é um que agora se utiliza muito, só para terem uma ideia de como é que isto está organizado. E, portanto, vocês, basicamente, aqui, não dá para muito, para eu fazer muito, mas podem-se registar como peritos, como pessoas que gostariam de poder trabalhar num projeto, como organizações sem fins lucrativos, ou uma fundação, ou o que for, ou como agências, digamos, como doador, não é? Como financiador. E vão encontrar aqui, neste motor de busca, informação sobre tudo isso, todo esse tipo de oportunidades. Alguma informação adicional sobre grandes programas e projetos que estão a ser desenvolvidos por esse mundo fora. Eu aqui não consigo fazer-vos muito mais do que está aqui, porque realmente, para poder explorar devidamente este site, tinha que ter, digamos, uma assinatura para poder ir mais além do que aquilo que vos estou a mostrar. Mas, como podem ver aqui, alguns deles são parcialmente disponibilizados, alguma informação,
Estão a ver a Inabel, a Agência Belga de Cooperação, a Agência Americana de Cooperação, a Unicef, a Cooperação Alemã e por aí adiante, projetos literalmente em todo o parte do mundo. E se eu escrever, eu não sei, não experimentei, vamos lá ver o que é que acontece se eu escrever diáspora. Se calhar não me acontece, não me aparece muita coisa, porque, mas olhem, se calhar aparece-me. Olhem, por exemplo, estão a ver aqui, Programa Migração e Diáspora, financiado pela Cooperação Alemã. Aqui, atenção, são serviços de consultoria, é para empresas privadas que queiram trabalhar, ou organizações privadas, normalmente com fins lucrativos, que queiram trabalhar nesta área. Portanto, para poderem fazer e procurar aquilo que vocês querem mesmo, teriam que clicar aqui à esquerda, onde diz, em vez de tenders, que é concursos públicos para empresas privadas, tinham que clicar em grants, que é, grants é subvenções. Portanto, se eu clicasse agora em diáspora, outra vez, eu não estou a clicar em Guiné-Bissau, mas podia clicar também, vamos lá ver o que é que nos aparece. Muitas bolsas estão a ver aqui, por acaso são tudo bolsas de estudo, mas outras coisas também que era preciso depois explorar e perceber qual a ligação que isto tem com a diáspora. Olha, há aqui um que tem a ver com a diáspora polaca, curiosamente. Enfim, teriam que fazer isto, como podem dizer, são centenas, são milhares de oportunidades que vão surgindo sistematicamente. Mas se eu, por exemplo, fizer em inglês Guiné-Bissau, só ver o que é que acontece. Há algumas delas que são para vários países e que, portanto, não estão necessariamente só ligadas à Guiné. E, portanto, é questão de vocês explorarem estas oportunidades que aqui estão referidas, ok? E verem se alguma delas diz respeito à Guiné. Por exemplo, tem aqui uma Fundo de Desenvolvimento ou subvenções para o Fundo de Desenvolvimento das Mulheres, portanto, atribuição de subvenções na África e Médio Oriente. E aqui, entre estes países, certamente está lá a Guiné, senão não me teria aparecido aqui neste motor de busca. Portanto, isto é um exemplo entre vários motores de busca que existem, neste caso é o Development Aid. Eu imagino que alguns de vocês já tenham trabalhado com isto, não sei, Buba, já, como trabalha mais com projetos, não sei se costuma utilizar este tipo de motores para procurar oportunidades ou não, não sei se quer partilhar a sua experiência. Temos outros buscadores aqui na Espanha, que é de AIC, a Sociedade de Cooperação Espanhola, que também sale muitíssimas coisas, que, bueno, incluso o Guiné-Bissau sale em algumas coisas de trabalho de projetos. Muito bem. En concreto este no he entrado nunca. Tenemos de la diáspora y que vienen muchas cosas. Muito bem. Portanto, no fundo, obrigado. No fundo há vários. Eu estou a falar destes. Estes aqui são verdadeiramente internacionais. São para pessoas individuais que queiram trabalhar em projetos. São para organizações procurarem também acesso a subvenções ou acesso a concurso até para prestação de serviços, não é? Mais para o setor lucrativo, não é? E também têm naturalmente os portais das organizações, ou seja, por exemplo, a OIM trabalha muito ativamente na Guiné-Bissau, Organização Internacional de Migrações. Bom, aconselho-vos a irem frequentemente procurar e pesquisar na página da OIM que aqui está referida, ou Facebook da OIM na Guiné. A própria União Europeia está muitas vezes a lançar convites, em particular subvenções que é do vosso interesse. A Agência Francesa de Cooperação, a Agência Italiana ou a Agência Portuguesa, neste caso, o Instituto Camões. O Instituto Camões tem, aliás, uma linha que é muito frequente, que são os chamados Fundos dos Pequenos Projetos. É uma linha, normalmente, até apenas 50 mil euros por projeto, que é lançada todos os anos e de relativo fácil acesso em termos de candidatura e de procedimentos. Portanto, também vos convido já agora a verem junto da Embaixada de Portugal na Guiné, e isso está disponível no site, não precisam de ligar, está o site e o Facebook que vai divulgando estas oportunidades, ou então vão ao Google e ponham Fundo de Pequenos Projetos Guiné-Bissau e vão ver que são convites que são lançados todos os anos.
Eu diria que o mais importante destes todos, na verdade, até, digamos, o mais generoso em termos de oportunidades e de regularidade, até é, de facto, a União Europeia. A União Europeia lança regularmente convites em todo o mundo, sob a forma de subvenções, através deste tal Direção-Geral de Parcerias Internacionais. Deixem-me só mostrar já agora, muito rapidamente, como é que isto está feito. E a própria delegação da União Europeia na Guiné, sempre que há uma oportunidade, publiquem essa oportunidade. Vou só mostrar-vos aqui, entrar no site da DGINPA, e agora, aliás, foi mudado de figura, e agora tem uma outro tipo de configuração, vão ver, mas eu vou-vos mostrar o site, de qualquer forma, até porque vou encontrar lá muita informação mais natureza até política, sobre as políticas da União Europeia, por exemplo, sobre diáspora por esse mundo fora. Aqui estão a ver a página em inglês, mas se forem, por exemplo, aqui a funding, que é financiamento, e podem dizer, estou à procura, I'm looking for funding, estou à procura de financiamento. Grants é convites à apresentação de propostas, nós temos aqui a oportunidade de saber mais sobre subvenções, e check ongoing calls, portanto, procurar convites que estejam neste momento no prelo, por assim dizer. Houve aqui uma modificação, na verdade, neste site. Agora, as mais recentes convites são lançados através de um portal chamado Funding and Tender, mas como estamos no início de uma fase de financiamento da União Europeia, 21-27, ainda há poucas oportunidades novas, especificamente para a Guiné-Bissau. Mas se eu escolher aqui, por exemplo, Guiné-Bissau, vão ver como é que isto está organizado. BCDFG, Guiné-Bissau, ou por grants, que é subvenções abertas ou fechadas ou previstas, que é isto, forecast, e ponho aqui um motor de busca. E, portanto, vai-vos aparecer as oportunidades que neste momento estão fechadas. Mas a última, por exemplo, hoje a última foi esta, apoio às organizações da sociedade civil na promoção do diálogo e na prevenção da radicalização e do extremismo violento, por exemplo. Foi bastante participada, e isto até para ONGs não só guineenses, mas portuguesas, e está agora na fase de celebração dos contratos e do início destas atividades. Mas também há regularmente linhas, eu diria que todos os anos há esta linha de apoio às organizações da sociedade civil e às autoridades locais. Esta linha em 2016 ou 18, aliás, foi especificamente para a Guiné, mas todos os anos ficam a saber, há uma linha de apoio às organizações da sociedade civil que é lançada pela sede da União Europeia em Bruxelas e que pode beneficiar virtualmente todas as vossas organizações. E esse convite é lançado todos os anos. Todos os anos é o convite da linha temática organizações da sociedade civil e autoridades locais. É lançado literalmente para todos os países do mundo, mas que uma organização guineense ou em parceria, uma organização guineense em parceria com uma outra organização internacional, pode candidatar-se a esta linha que é muito transversal e que trabalha tanto a questão dos direitos das mulheres, dos direitos das crianças, a autoridades locais, descentralização, até pode ir até à segurança alimentar, o que for, não é? Eu não sei se Buba Bacar tem experiência de trabalhar com estas linhas da União Europeia, em particular. En concreto, en BCN, bueno, no solamente con las niñas, sino en lo que es de niños, entre niñas y niños. Sí. Hemos lanzado un programa de sensibilización, donde engloba también de dos partes de sexo. Sí. Y bueno, pero financiamiento ha sido de lo que hemos puesto la diáspora del sector de BCN. No hemos conseguido financiamiento para ello, sino... Okay. Lo hemos puesto desde nuestro bolsillo de apoyar la asociación de ahí para hacer esa parte de sensibilización. Ok. Mas pronto, as oportunidades, obrigado. As oportunidades estão aí, às vezes ganhamos, às vezes não ganhamos. Temos que ir tentando introduzir também na ordem do dia esta questão da diáspora. Às vezes as linhas, sobretudo a sociedade civil, muitas vezes não são muito detalhadas, portanto permite-nos, há uma porta de entrada para nós inovarmos um pouco e trazermos temas como o tema da diáspora, mas eu agora só vos estava aqui a abrir este, que é uma linha muito específica, não é?
promoção do diálogo e prevenção da radicalização e do extremismo violento. Pessoal, estes são os documentos todos do processo de concurso e eu só vos queria chamar aqui a atenção, estão a ver, quadro lógico. Eu não menti, eu disse que o quadro lógico era essencial para podermos submeter uma candidatura. E é, porventura, o documento que é o coração do nosso projeto. Eu estava aqui a tentar abrir o documento, só para verem, já agora, o modelo, novamente, para ver como ele está apresentado no site da União Europeia. Portanto, isto é o que nós fizemos. Justamente, estão a ver, a cadeia de resultados, indicadores, cenários de base, objetivos, etc., com todas as explicações respectivas. Este é um modelo em Word, que foi a base do nosso trabalho sobre quadro lógico, ok? Portanto, numa candidatura da União Europeia, lá está, confirma-se, este documento é absolutamente essencial para a apresentação da candidatura, para além do orçamento e de outras coisas que nós vamos ver a seguir. Ok? Portanto, resumindo e concluindo, para além dos tais portais genéricos que eu já vos falei, vocês podem ir também às páginas dos doadores procurar estas oportunidades, bilaterais ou multilaterais. Aqui é uma mera exemplificação, com certeza que há muitos mais também que vocês podem... Quem está no Reino Unido, por exemplo, se calhar tem facilidade de saber o que é que a DFID, a agência britânica, está a fazer, e nos outros países aplica-se a mesma coisa. Quem está em Espanha, como o Buba, a AECID, também trabalha muito na Guiné e no Senegal, e, portanto, aqui têm essa informação. Mas agora passa a outra coisa, também muito do vosso interesse. Portugal, isto é uma mera introdução, já vamos ter aqui a pessoa que mais sabe sobre este assunto. Aqui há uns anos, e o João está aí já presente, bem-vindo, João, vai-vos apresentar um portal para a língua portuguesa, para organizações da sociedade civil, é um portal em língua portuguesa, onde são anunciadas oportunidades de financiamento para organizações da sociedade civil. O projeto chama-se Geofundos e está atualmente a ser gerido por uma organização na qual o João colabora, João Galveia, que está aí, e eu também colaboro como voluntário, que se chama TESE. Eu já vos fiz referência aos projetos da TESE na Guiné, designadamente na área de energia, água e saneamento. E, portanto, para vos apresentar melhor os Geofundos, obrigado, Arnaldo, acaba de pôr aqui no bate-papo a página do link, vou interromper o compartilhamento. João, estás aí, não estás? Estou sim, obrigado. Viva, bem-vindo. Vê lá se consegues tu partilhar ou se eu tenho que fazer com o anfitrião. Eu creio que consigo fazê-lo, consigo fazer. Consegues, perfeito. Antes de mais, muito obrigado a todos e muito obrigado pelo convite para apresentar a Geofundos. Não sei se algum de vocês conhece a Geofundos, já ouviu falar da Geofundos. Se calhar, porque somos aqui alguns, quem já ouviu falar da Geofundos pudesse pôr o sinal da mão no ar e ficava aqui já com uma ideia de quem é que já conhece esta plataforma. Eu não conheço. Muito bem. Eu ouvi falar. Eu ouvi falar. Boa. Eu conheço. Eu conheço. É a primeira vez que estou a ouvir esse nome. Muito bem, muito bem. Eu também não conheço. É a primeira vez que eu estou a ouvir. Bom, é sinal que é pertinente, não é? Então, é sinal que é pertinente esta apresentação. O meu nome é João Bandeira, conforme já foi indicado. Eu trabalho na TESE e estou aqui associado a este projeto que é a Geofundos. A Geofundos surgiu em 2016 e, como já foi adiantado, é a única plataforma, aliás, que disponibiliza oportunidades de financiamento para organizações da economia social em Portugal. Aqui um ponto prévio, antes de passar só aqui alguns pontos da apresentação, até vou tirar para não criar confusão. A Geofundos dedica-se a disponibilizar oportunidades de financiamento para organizações de economia social em Portugal, ou seja, entidades sem fins lucrativos que estejam em Portugal. Isto não quer dizer que uma entidade que não esteja em Portugal não possa subscrever. Quer dizer apenas que o nosso trabalho está mais voltado para organizações que estão em Portugal. E há muitas organizações de migrantes e muitas organizações da diáspora
em Portugal, nomeadamente organizações dos países de língua, dos países africanos de língua oficial portuguesa, dos quais a Guiné-Bissau faz parte, portanto, a Guiné-Bissau enquadra este grupo. Aliás, recentemente fizemos um conjunto de formações em parceria com o Alto Comissariado das Migrações, o ACM, que justamente disponibilizava a formação de como elaborar candidaturas, e esta formação foi dinamizada pela Geofundos, mas disponibilizava a organizações de migrantes, e estavam lá algumas organizações também que têm alguma relação com a Guiné. Mas, dizia eu, a Geofundos é, de facto, esta única plataforma que dá informação, que disponibiliza, melhor dizendo, informação às organizações da economia social e informação sobre financiamentos. Isto porque nós identificamos do lado da procura que muitas vezes a informação está dispersa. Há pouco falavam, creio que já falaram disso, ou seja, a informação não está compartilhada e, como o Tiago mostrava, ou está no site da União Europeia ou está no site das organizações de cooperação internacional, como o Camões, como a USAID, como a SIDA, no caso da Suécia. Portanto, a informação não está concentrada, muitas vezes, e disto uma falta de estratégia também a longo e médio prazo, ou seja, é muito difícil para as organizações, e as votas de organizações da diáspora com certeza sentem isso também, não é? É muito difícil conseguir dizer, ok, este ano eu vou concorrer a este projeto, para o ano vou concorrer àqueles três financiamentos. É difícil esta previsão. E depois também, há aqui também uma necessidade muitas vezes das candidaturas serem mais sustentáveis e conseguir então ter melhor possibilidade de financiamento. Do lado financiador, a informação também nem sempre é clara e transparente. Existe uma atuação do financiador que é pouco concertada, ou seja, muitas vezes não responde às nossas necessidades e estou sempre a responder às mesmas necessidades, com certeza também já identificaram este aspecto. E existe também uma necessidade de simplificar, os processos de candidatura não são fáceis e também, às vezes, candidatamos, o Buba Bacara há bocado dizia isso, não é? Candidatamos e não conseguimos o financiamento. Às vezes é importante também percebermos o porquê de não conseguirmos esse financiamento, porque isso vai fazer com que nós, num próximo financiamento, numa próxima candidatura, consigamos melhorar aquilo que não correu tão bem naquela candidatura que não foi aprovada. A Geofundos não responde a todas estas questões, mas identificou-as. E identificou-as, quem identificou foi um conjunto de organizações da economia social portuguesa. Portanto, é uma plataforma da economia social para a economia social. E neste momento é a tese que faz a sua gestão, conforme já foi adiantado. Por isso, em 2016, ela surge, divulga oportunidades de financiamento existentes. Os seus subscritores, já vamos perceber quem pode ser subscritor da Geofundos, os seus subscritores recebem no seu e-mail um alerta sempre que sai uma oportunidade que está relacionada consigo. Vamos supor que eu faço parte de uma organização guineense em Portugal, aqui na área da periferia de Lisboa, e que estou interessado em desenvolver projetos justamente, tive projetos com migrantes, não é? Com membros da comunidade guineense que vivem nesta zona onde eu trabalho, e sai um financiamento em que eu sou elegível. Se eu for subscritor da Geofundos, eu vou receber um e-mail a dizer, atenção, esta oportunidade pode ser importante para si. Isso faz com que eu não tenha que dedicar tanto tempo à procura da oportunidade, porque a oportunidade vem ter até mim, não é? É aquele velho ditado, se Maomé não vai à montanha Maomé, não é? Ou seja, vai o financiamento ter com quem está interessado em recebê-lo, digamos assim. Depois, também, reforça aqui um conjunto de competências de angariação de fundos, nomeadamente na área da capacitação, também é uma das funções da Geofundos. E por isso, a Geofundos tem, porque recolhe esta informação sobre os financiamentos junto dos financiadores e faz este trabalho diariamente, todos os dias nós procuramos as oportunidades de financiamento, colocamos na plataforma aquelas que estão abertas para candidatura e todos os dias são retiradas das que fecharam o período de candidatura. Todos os dias também são enviados os e-mails alerta para que as entidades possam também justamente receber as oportunidades que são mais adequadas, mas diariamente temos, em média, mais de 100 oportunidades de financiamento abertas. Não são todas na área da migração, não são todas na área da diáspora, mas a verdade é que muitas delas cruzam-se com estas áreas. Já vamos ver também isso um pouco mais à frente. Porque as entidades recebem um e-mail e porque a informação está concentrada na plataforma, isso faz com que as organizações poupem tempo. Se a minha associação não tem que estar à procura do financiamento, se recebe o financiamento no e-mail, significa que poupa tempo na pesquisa de oportunidades.
Se poupa tempo, então pode dedicar esse tempo à elaboração da candidatura e portanto, há aqui uma gestão mais rentável do tempo, e que nós sabemos que é muito importante para nós, muitas vezes temos várias funções e várias tarefas para fazer nas associações de organizações. E depois, tenho mais tempo para preparar as candidaturas, ou seja, já vou receber as oportunidades que estão mais direcionadas comigo, com a minha organização e com os meus projetos, então isso significa que eu vou ter aqui uma capacidade de também ter, elaborar uma candidatura que seja mais adequada e, portanto, maior probabilidade de sucesso, não é? Para além disso, à medida que eu vou estando há mais tempo a receber oportunidades e conhecendo oportunidades, também vou entrando mais dentro deste campo, que é o campo das candidaturas e da elaboração de candidaturas e de conhecer os financiamentos que estão abertos para as áreas em que eu trabalho, não é? Diria eu que há entidades que são subscritoras, mas qualquer pessoa pode entrar. Há pouco foi colocado aqui por um colega um link, não é, da Geofundos. Qualquer pessoa pode entrar no site da Geofundos, é o chamado utilizador livre, não é? E se for utilizador livre da Geofundos, aquilo que consegue ver é as três últimas oportunidades de financiamento que foram colocadas, não vê tudo, vê apenas o resumo, identifica, consegue ver especialistas que podem contratar para elaborar candidaturas e depois também entrar no espaço de aprendizagens, que é um espaço em que as entidades podem recolher informação para se autocapacitarem, para desenvolverem competências. Já vamos ver isso. Quem é subscritor recebe por e-mail tudo aquilo que são oportunidades de financiamento que estão ligadas à sua atuação, consegue ver detalhadamente todas as oportunidades de financiamento que estão colocadas no site da Geofundos, pode possibilitar também aqui, possibilita a possibilidade, faça a redundância, de estabelecer interesse para uma parceria e depois também com outras organizações que também tenham interesse naquela oportunidade. E depois também tem um acesso a todos os conteúdos do espaço de aprendizagem e a toda a informação do Centro de Especialistas. Mas já vamos fazer uma visita pelo site para perceber como é que isto se concretiza. Bom, só aqui uma nota, a Geofundos, para além disto, também vendo aqui uma necessidade das organizações de se capacitarem, desenvolveu aqui um conjunto de formações. Já vos falei, uma que foi feita há pouco tempo com o ACM, com o objetivo de capacitar 100 colaboradores de organizações de imigrantes e também associações de pessoas de etnia cigana para elaborar candidaturas, mas depois também tem webinars e por isso basta estarem atentos. Estes webinars são gratuitos e muitas vezes estes webinars também são dirigidos a pessoas a entidades, aliás, que não são subscritores da Geofundos. Por isso, se seguirem a Geofundos no Facebook, por exemplo, ou no LinkedIn, sempre, ou forem regularmente ao site, sempre que surgir um webinar, que são de 15 minutos, são curta duração, permitem ali um bocadinho na hora de almoço fazê-los, podem participar e podem também recolher aqui também mais alguma informação que vos pode ser útil. E por isso, antes de partirmos para a exploração do site e de ouvir aqui algumas dúvidas, só dizer que a Geofundos, aquilo que pretende é dar às organizações da economia social e aos empreendedores sociais, e as associações da diáspora fazem parte dessas organizações da economia social, dar-lhes maior conhecimento sobre fontes de financiamento existentes, sejam eles financiamentos portugueses ou financiamentos que não sejam portugueses, que sejam da União Europeia, de agências de cooperação, como a Camões, como a GIS, da cooperação alemã, como a USAID, da cooperação norte-americana, enfim, é um vasto leque. Permitir às organizações que elas tenham várias fontes de financiamento, então, estou sempre a recorrer ao financiamento de uma dada entidade. Se essa entidade me corta o financiamento, é complicado para a minha organização, não é? Portanto, a ideia aqui é que as organizações possam receber financiamentos de vários financiadores e assim terem também uma maior sustentabilidade. Aumentar a sua qualidade técnica, na forma como elaboram as suas candidaturas, e depois também aumentar o alcance da economia social, na forma como trabalha, ou seja, permitir que chegue mais longe as organizações da economia social. Bom, este é o site da Geofundos. Não sei, antes de partir para a exploração do site, não sei se existe alguma questão que gostassem de ver esclarecido. Alguém tem alguma dúvida? João. Sim? Alguém estava a tentar falar depois da fala. Sou eu, Virgílio, a partir de Wolverhampton. Eu estava a dizer que até aqui está tudo bem, está esclarecido. Portanto, obrigado, Virgílio. Para a minha parte, eu queria saber, não sei se eu estou antecipando a pergunta. Pois, força. Você ainda não terminou. Eu queria saber se tem algum
alguns espaços que financiam atividades voltadas, por exemplo, à extensão universitária, às atividades de pesquisa como forma de fortalecer a formação do estudante, sobretudo no ensino superior. Mas a ideia era que os estudantes pudessem candidatar-se, era isso? Sim, podia ser estudantes, os próprios grupos de pesquisa dos professores nas universidades, uhum, né, pudessem concorrer a esses fundos. Assim. Obrigado pela questão, Farão, porque é de facto pertinente. Então, nós colocamos todas as oportunidades de financiamento que sejam elegíveis para as organizações da economia social. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que, vamos imaginar que, e por isso eu também dizia aqui a questão de a Geofundos está mais direcionada para as organizações portuguesas. Mas vamos imaginar o seguinte. Existe um fundo da União Europeia, vamos imaginar, não é? Que é na área da investigação e que permite que, por exemplo, universidades, que investigadores se candidatem juntamente com organizações, com associações, com ONGs, não é? Se isso for, e esse financiamento é, vamos imaginar, na área do combate a doenças tropicais, ok? Para desenvolvimento científico, ou seja, a ideia é, há um financiamento, vamos imaginar, que pretende apoiar projetos que desenvolvam novos medicamentos na área do combate a doenças tropicais e que não só são elegíveis universidades, investigadores e professores, mas que essas universidades, investigadores e professores podem ter parcerias com organizações. Nós colocamos essas oportunidades de financiamento, por exemplo. Está bem? Ou seja, se o que a Geofundos cumpre tem que ter aqui alguns critérios. Tem que dar dinheiro, ok? Tem que estar aberto para candidatura, portanto, estas duas já estão, dar dinheiro, estar aberto para candidatura, e tem que ser elegível para organizações portuguesas. Não exclusivamente. Ou seja, se a oportunidade for para o mundo inteiro, está elegível para organizações portuguesas. Isto também está para as guineenses e para as senegalesas e para as francesas e para as espanholas. Ou seja, se cumprir estes requisitos, tudo bem. Ou seja, não há problema. Nós vamos fazer uma visita pelo site e talvez fique mais claro depois esta explicação. Mas muito obrigado pela questão porque é pertinente. E permitiu-me também aqui explicar um bocadinho mais alguns critérios que estão aqui na base da Geofundos, de escolha das oportunidades que coloca na sua plataforma. Não sei se existe mais alguma questão. Rufina, tem aí a mão no ar? Sim, boa noite, João. Boa noite. Muito obrigada por estar aqui presente connosco. A minha questão é de saber se existe, se tem vídeos, tutoriais que permitam para ir pesquisar mais o site e ter mais conhecimento. Sim, existem alguns vídeos. Eu confesso que podem já estar um pouco desatualizados, porque nós também, com a necessidade, temos que ir fazendo alguma atualização. Mas dizer-lhe também que nós, com regularidade, fazemos webinars. E nesses webinars, destes 15 minutos, portanto, não é assim muito tempo, nós damos até que é uma pausa para café, muitas vezes, nestes 15 minutos, aquilo que fazemos é, por exemplo, mostrar uma oportunidade que tenha saído há pouco tempo e que até seja uma oportunidade bastante relevante, ou explicar como é que se pode utilizar melhor a plataforma, ou, por exemplo, às vezes são webinars temáticos, por exemplo, um webinar sobre oportunidades para trabalhar com migrantes, ou oportunidades para cooperação e desenvolvimento, oportunidades para educação, e nós damos, assim, mostramos de uma forma transversal oportunidades que existem nessas áreas, para onde é que são dirigidas, a quem são dirigidas, e portanto, aqui a ideia também que, por um lado, quem é subscritor da Geofundos possa aprofundar o seu conhecimento e tirar uma maior partida da plataforma. Para quem não é subscritor da Geofundos, se considerar pertinente, pode subscrever, mas em todo o caso também possa ter aqui mais informação que lhe pode ser útil e que depois pode aprofundar de uma forma autónoma, digamos assim, mas temos estas duas possibilidades. E há partes do site que estão abertas a toda a gente, portanto, pode consultar também essas partes do site que estão abertas a toda a gente sem qualquer problema. Está bem, muito obrigada. Obrigado. Armando, também tem a mão no ar? Aqui fala o Renato, gostaria de saber se realmente no financiamento existe a 100%, a parte interessada tem que comparticipar ou existe fundo perdido? Obrigado pela questão, também é muito pertinente, Renato.
Então, depende do financiador. Ou seja, cada financiador é que vai colocar aqui um pouco estes critérios. Não é fácil ter um financiamento a 100%. Muitas vezes isso acontece quando é prémios. Quando é prémios, normalmente, muitas vezes há 100%. Sendo que também o valor é mais baixo. Ou seja, quanto maior a percentagem de quanto maior o volume de dinheiro de financiamento, normalmente não vamos ter financiamento a 100%. O que é comum ir aparecendo, muitas vezes? O que é comum ir aparecendo é o financiador dá a maior parte do financiamento, por exemplo, 60%, 70%, às vezes 80%, e a entidade, a organização que te está a candidatar, das duas uma. Ou tem os outros, por exemplo, 20%, 30% para o projeto, não é? Portanto, vai tirar do seu dinheiro para o projeto. Isto, grande parte das vezes, não existe, não é? Para nós é muito complicado. Ou então, o que a entidade pode fazer é, se o financiador assim o permitir, portanto, isto é uma questão de lermos todos os critérios, não, cada financiador define as suas regras, se o financiador assim o permitir, por exemplo, arranjar quem financie os outros 40% ou 60%. Há projetos que permitem, por exemplo, e até incentivam, em alguns casos, a que as organizações tenham outro financiador para que a organização possa ter maior probabilidade de conseguir implementar todo o projeto. Portanto, a ideia é, por exemplo, arranjar uma empresa ou uma outra linha de financiamento que possa conciliar e desta forma conseguir levar a cabo o projeto a que se candidata. Quando nós fazemos a candidatura, nós temos que explicar isto, ou seja, se o financiador diz é recomendável que haja outro financiamento para além do nosso, significa que se nós não tivermos este outro financiamento, a probabilidade da nossa candidatura ser aprovada é menor. Se o tivermos, é maior e devemos indicar quem é este outro financiamento. Está bem? Para que quem vá financiar possa sentir mais segurança a financiar o nosso projeto. Muito obrigado pela questão. Mali, também uma questão. Obrigado. Sim. Eu queria saber se há limite, tanto a soma para o financiamento mínimo e máximo. Excelente questão. Normalmente sim. Muitas vezes o financiador diz só aceitamos candidaturas para projetos entre, imaginemos, 20 mil e 60 mil euros. Se o financiador diz isto, significa exatamente isto, ou seja, o meu orçamento de projeto não pode ser superior a 50 mil euros, por exemplo, se for o caso, ou não pode ser inferior a 20 mil euros. Claro que tudo isto tem que ser justificado, eu não posso pôr lá valores e depois não ser claro para o financiador dizer faz sentido este orçamento, ok? Portanto, o orçamento depois tem, o financiador tem que perceber que aquele orçamento faz sentido. Há financiadores que não dizem um limite e, portanto, aquilo que o financiador vai fazer na avaliação é dizer ok, este orçamento faz-me sentido, não é? Ou este orçamento não faz sentido, mas muitas vezes os financiadores dizem, por exemplo, nós não aceitamos financiamentos abaixo de, ou não aceitamos financiamentos acima de, e outros até dizem, não aceitamos financiamentos que não estejam entre X e Y. E aí, nesses casos é mais fácil porque ajuda-nos a nós a balizar os nossos orçamentos e as nossas atividades, não é? Porque as nossas atividades são sempre associadas aos orçamentos, não é? Também. Não sei se há mais alguma questão. Obrigado, Mali, pela questão que colocou. Obrigado pela resposta. O que eu faria era, então, uma visita pelo site, porque estas questões depois vocês vão ver que agora vão ter uma questão mais prática para serem vistas. Portanto, entrar aqui no site da Geofundos. Creio que já o conseguirão ver. Este é o nosso site, é o site da Geofundos. Quem não é subscritor, o que é que consegue ver? Consegue ver as três últimas oportunidades de financiamento a serem colocadas. Neste caso, são financiamentos, este é europeu, este é espanhol, este é mundial. Este europeu é de reforço das competências da sociedade civil na área da educação e da formação. Não é elegível para a Guiné-Bissau. Este aqui, de prémio Princesa das Astúrias, é um prémio para financiamentos para Portugal e para a Espanha. E este aqui... aliás, creio que este até é internacional, vai até mais longe do que isso. E este aqui, de Supporting Freedom Around the World, é um prémio que apoia organizações, que, nomeadamente jornalistas, que desenvolvam projetos na questão da democracia e das liberdades e garantias fundamentais, e também
enfim, daquilo que é a área da educação, da liberdade de expressão e da cidadania. São três exemplos, ou seja, estas oportunidades foram colocadas ontem e por isso é que as vêm aqui hoje. Quem não é financiador, quem não é, aliás, subscritor, consegue ver isto. Consegue ver mais o quê? Há pouco falei dos centros de especialistas, ou seja, vamos imaginar que querem aqui apoio na elaboração de uma candidatura. Bom, estão aqui alguns especialistas que os podem ajudar nesse processo, mas nós aqui apenas dispomos da informação. O que é que faz, o que é que vocês podem fazer? Podem depois entrar em contacto com eles, têm aqui os contactos, e perguntar em que termos é que pode ser estabelecido este apoio. Normalmente é pago, mas estou a dizer-vos que podem fazer este processo. Quem é subscritor consegue ver o que é também? Consegue, por exemplo, entrar dentro do especialista, do separador do especialista, e ter aqui uma informação mais detalhada sobre cada um deles. Voltar atrás. Bom, centro especialista já vimos. Só deixar aqui o computador pensar um pouco. Exatamente. Espaço de aprendizagem. Isto pode ser interessante para as futuras organizações. Grande parte dos conteúdos que estão neste espaço de aprendizagens são visíveis, ou seja, estão disponíveis para quem não é subscritor. Por exemplo, aqui, preparação de financiamentos, aptidões de organizações para o financiamento, financiamento de iniciativas sociais e glossário de financiamento social. O que é que eu posso encontrar aqui? Posso encontrar aqui, por exemplo, informação que me pode ser útil para a minha organização funcionar, ou seja, para apoiar a minha organização no seu funcionamento, ou seja, capacitar os técnicos, a descobrir novas ferramentas, enfim, este espaço será atualizado com brevidade, mas, em todo caso, há ainda aqui informação que vos poderá ser útil. Portanto, tudo aquilo que sejam cursos, tudo aquilo que sejam ferramentas, informações que possam ser úteis para a vossa organização se capacitar mais na área do financiamento, vão poder encontrar aqui também. E depois, a última parte, que é a parte que me parece aqui mais interessante, e para muitas organizações é mais interessante, não é que o resto não seja, mas vai mais aqui direto ao ponto que nos traz cá hoje, que é sobre as oportunidades de financiamento. Quem é subscritor consegue entrar nesta parte e consegue encontrar aqui um conjunto de informação sobre financiamentos que estão disponíveis. Por exemplo, se eu for uma organização que seja subscritora, tenho já aqui uma série de áreas que são relevantes, posso vir aqui ao local de implementação e pôr Guiné-Bissau. Mas, por exemplo, há aqui organizações que também estão em Espanha, não é? Espanha, é que aqui também há do Senegal. Posso ir colocando esta informação. Posso, inclusivamente, decidir se quer um financiamento internacional ou nacional. Nacional refere-se a Portugal, porque a plataforma é portuguesa e por isso refere-se a Portugal. Mas posso deixar todos também, não há problema. E posso pôr aqui que é trabalhar com comunidades e com grupos de migrantes, minorias étnicas. Os refugiados também se enquadram aqui dentro deste bloco. Mas, o que é que eu vou... Se puderes acrescentar diáspora, não sei se isso faz alguma diferença. Não temos esse separador. Obrigado pela referência. Nós não temos o separador de diáspora e, por isso, organizações que trabalhem com a diáspora devem colocar este separador. Migrantes / minorias étnicas, porque aquilo que for da diáspora estará também aqui associado a este separador. Obrigado pelo alerta. E, portanto, aqui eu vou ter um conjunto de oportunidades que são elegíveis para estas organizações. Olha, então, há pouco falei-vos da Fundação Princesa das Astúrias, do Prémio Princesa das Astúrias. Afinal, está disponível também para a Guiné-Bissau. O que é que vamos ter aqui? Vamos ter aqui um conjunto de informação. Há pouco era indicado por parte do Tiago que não existe muito financiamento ainda, digamos assim, para a diáspora, propriamente dito. O que existe financiamentos é para... Também existem financiamentos para a diáspora, claro, mas muito para trabalho com migrantes, com refugiados, com minorias étnicas, e, portanto, talvez seja mais nessas áreas que vão conseguir encontrar mais oportunidades, nomeadamente aqui na Geofundos, também. Mas depois existem financiamentos que, por serem mais gerais, fazem com que a minha organização seja elegível para esse financiamento. Na Geofundos não vou encontrar tanto hoje assim para diáspora e para imigrantes, hoje não vão fazê-lo, mas, por exemplo, ontem havia um financiamento, até ontem estava aberto um do ACM, Alto Comissariado para as Migrações, que aliava a cultura, e portanto aqui também era do Alto Comissariado para as Migrações e da Direção-Geral das Artes, para organizações em Portugal, portanto, organizações da diáspora guineense em Portugal podiam concorrer, e que aliava a cultura com a integração social. E portanto as organizações em Portugal da diáspora guineense que quisessem podiam candidatar-se a este financiamento. Mas porque eu sei que hoje estão cá muitas mais organizações que não apenas estas, eu gostaria de vos mostrar um financiamento que possa ser mais, se calhar, adequado para o vosso trabalho. Por exemplo, eu vou abrir aqui um, já tenho aqui o código preparado,
mas que vocês também poderão depois consultar. Esta oportunidade é uma oportunidade de uma organização britânica, portanto o financiamento vem em libras esterlinas, mas que está disponível um pouco para todo o mundo. E é este de Oaken International Prize para 2022. E o que é que este prémio pretende? Este prémio pretende, por exemplo, distinguir e conhecer aqui programas, projetos, atividades que sejam inovadores, que promovam a independência e a autossuficiência de refugiados, migrantes e deslocados internos. Por exemplo, um deslocado interno é, por exemplo, um membro de uma etnia X que, porque existe um conflito, ou porque existe perseguição, ou porque existe dificuldade de vida no seu território, tenha que ir para outra zona do país, portanto isso é considerado um deslocado interno, por exemplo. E aquilo que eles dizem que valorizar nas suas candidaturas é iniciativas inovadoras, que possam ser replicadas geograficamente. Imaginem que vocês têm um no Senegal e que esse projeto é considerado um projeto inovador e que até pode ser implementado noutros países, não é? Por exemplo, no Burkina Faso, sei lá, noutros países que estejam ali na zona. Na verdade, eles valorizam isto, este financiador valoriza isto. E depois dizer também que valorizam aqui também iniciativas onde os refugiados estejam ativamente envolvidos na construção, ou seja, no caso de haver refugiados iminentes, e também os existem, podem aqui também trabalhar com, é valorizado quando os próprios beneficiários, ou seja, as pessoas que se beneficiam deste apoio, o vosso grupo-alvo, também está envolvido na construção da solução, do projeto. Não é? E, portanto, o financiamento, neste caso, há pouco alguém perguntava se havia limite mínimo e máximo. Neste caso, o mínimo e máximo são as tais 25 mil libras. Porquê? Porque é um prémio que financia a 100%, há pouco aquilo que eu referia, não é? Portanto, está aberto até à próxima semana, não tem assim tanto tempo para candidatura a este financiamento, mas depois tem aqui também alguma informação de como submeter a candidatura, em que áreas é que as atividades devem decorrer, quem são os grupos-alvos, cá estão imigrantes e minorias étnicas, pode ser implementado em todo o mundo, portanto, organizações de todo o mundo podem concorrer a este financiamento, e depois tem aqui alguma informação de algumas observações que são adicionais e que são relevantes. Quer obter mais informação? Então vem aqui ao website, e tenho aqui a hiperligação que me leva diretamente para o site do financiador. Então, só que eu espero que abra. Mas enfim, já está aqui, ok. Venho aqui ao site do financiador e então aqui sim tenho toda a informação detalhada deste financiamento. O que é que a Geofundos também permite com este resumo? Permite-me que rapidamente, em 10 minutos, consiga perceber. Ok, esta oportunidade interessa-me, portanto vou dedicar mais tempo a ela, ou esta oportunidade não me interessa, portanto vou partir para outra candidatura, para outra oportunidade que me seja mais relevante. Portanto, isto também é uma vantagem em termos de poupança de tempo para as organizações que são nossas subscritoras. Como eu dizia, hoje não temos muitas oportunidades, se calhar que sejam tão apelativas, mas até há pouco tempo havia prémios de Erasmus para a inclusão social de migrantes, por exemplo. Havia também, o Erasmus é um programa da União Europeia, normalmente para países da União Europeia, portanto, por vezes também está aberto alguns financiamentos para países fora da União Europeia. Tínhamos também um financiamento voltado para a integração de jovens migrantes e refugiados a partir do desporto, também é relevante. Depois existem os financiamentos europeus, temos o AMIF, não sei se já falaram dele, ou seja, o Asylum Migration, Asylum Migration and Integration Fund. Em Portugal, para terem uma ideia das organizações que estiverem em Portugal, isto traduz-se no FAMI, que acaba por ser gerido pelo ACM muitas vezes. Enfim, creio que também já falaram do European Union Global Migration Facility. Portanto, também pode ser aqui uma boa ajuda para os vossos projetos. Em Portugal existe também o programa Oriente, perdão, o Oriente até era um projeto da tese, mas que estava a ouvir aqui de um programa que é o Programa Escolhas, e que trabalha também a inclusão social de jovens e crianças, muitas vezes também de origem aqui imigrante, e também é um programa que é relevante. E depois, como dizia, todos aqueles programas que permitam a capacitação da sociedade civil, portanto, das vossas organizações nos vossos países de implementação, são e que promovam a inclusão social, a integração, o combate à discriminação, o combate à pobreza, enfim, trabalhar na área da educação, trabalhar na área da saúde, todos esses projetos, todos esses financiamentos acabam por também ser elegíveis para as vossas organizações e para trabalharem com os vossos grupos-alvo.
e ajudam inclusivamente a despertar o financiador para a necessidade de haver mais projetos na área da diáspora e mais projetos ligados à imigração e aos grupos minoritários. Eu dou por terminada a apresentação, não sei se há assim mais alguma questão que possa ter surgido. João, só eu tenho uma questão. O objetivo da tua apresentação está assegurado. Nós não estamos a vender nenhum produto, como é evidente. Claro. Seria interessante, porventura, só dar indicação de quais poderiam, se alguém estiver interessado em subscrever o serviço, quais seriam as condições. Claro que sim. Obrigado pela questão. É de facto pertinente. Só mostrar aqui. Ah, creio que fechei o site, mas não faz mal. Enquanto... Muito obrigado, João. Antes de entrar para o site, para poder claro. Explicar... a questão que o Tiago Fernandes colocou, era também uma das questões que eu queria colocar, que quais são os requisitos necessários para ser subscritor. Uhum. E também a outra questão que eu gostaria de saber, esses financiamentos, para além de ser, de poder ser conseguido a nível coletivo, também pode ser a nível singular? Uma pessoa individualmente, é isso? Ah, sim, sim. Muito bem, obrigado pela pergunta, Virgílio. E a outra também, mesmo para conseguir esses financiamentos para o país de origem, nesse caso a Guiné-Bissau, mesmo estando fora, a pessoa estar fora ou então a organização estar fora, pode também conseguir esse financiamento, uma vez que vai investindo no país de origem? Obrigado, sim, excelente questão. Depende de financiamento para financiamento, financiador para financiador. Nesses casos, olha, em pesquisa normalmente aqui na Geofundos, para o caso, vou começar pela tua pergunta, Virgílio. Ou seja, imaginemos que o Virgílio está fora da Guiné-Bissau, creio que é o caso, aliás, está fora da Guiné-Bissau e quer desenvolver um projeto na Guiné-Bissau. Se o financiador permitir, claro que sim. Ou seja, e nesses casos são projetos muitas vezes de cooperação para o desenvolvimento, também aqui que estão associados, e há projetos, e há financiamentos, sim, há muitos financiamentos assim, ou seja, para entidades que estão fora da Guiné, por exemplo, implementarem os seus projetos na Guiné. Muitas vezes aquilo que é exigido é que esta entidade que vai implementar o projeto na Guiné e que está fora da Guiné estabeleça parcerias com organizações que estejam na Guiné e que trabalhem na Guiné, está bem? Por uma questão de proximidade e porque faz sentido, não é? Ou seja, aqui por uma questão de trabalho em proximidade com as comunidades e com os vários intervenientes. E sim, isso é possível. Financiamentos para pessoas individualmente poderem implementar projetos. Também existe. Na Geofundos nós chamamos estas pessoas de empreendedores sociais. Também podem subscrever a Geofundos. O que é que são empreendedores sociais? São pessoas, por exemplo, eu, que a título individual quero desenvolver um projeto, por exemplo, na Guiné-Bissau, na área da capacitação, por exemplo, de organizações. Isto é possível, dizer-vos só que não é tão, há menos financiamento. Ou seja, muitas vezes o que acontece são pessoas que têm empresas e que concorrem às tais tenders, ou seja, a esta contratação de serviços, e porque têm uma empresa e concorrem e conseguem implementar os seus serviços nos contextos territoriais. A nível individual, também é possível fazê-lo como projeto social, mas o financiamento é muito mais reduzido, está bem? E não há, então, grande número como para organizações, associações, ONGs, ou para empresas, está bem? Só para também balizar aqui um bocadinho a expectativa, o financiamento é mais reduzido e o número de financiamentos também é inferior. Já vou falar os critérios de para poder ser subscritor da Geofundos. Não está esquecida. Obrigado pela questão. Pedro Mendes, creio que tem uma questão, não é? Não conseguimos ouvir. Sim. Obrigado, mas desisto porque a minha questão... É aquela que o Tiago colocou. Muito bem, muito bem. Então, não está esquecida, vou já esclarecê-la. Obrigado pela questão. Bem. Mali, não sei se queria falar. O microfone ativou, portanto não percebi se queria falar. Ah, já passou. Já passou, ok, sem problemas. Sem problemas. Se voltar, entretanto, depois aviso-me. Só então mostrar aqui alguma informação sobre... as condições, não é? Se vierem aqui ao site da Geofundos, vão encontrar aqui alguma informação. Há pouco foi colocada uma questão sobre se temos alguns vídeos. Olhem, os vídeos estão aqui, por exemplo, os tutoriais, estão aqui alguns vídeos. Estão um pouco desatualizados, confesso, mas em todo caso não estão assim tão desatualizados que sejam incapazes de os acompanhar. Informações sobre a subscrição.
Aqui no sobre, se entrar na nossa página, no sobre, vou encontrar quem são os destinatários, e estão aqui uma série deles, associações, fundações, instituições mutualistas, misericórdias, etc. As vantagens de subscrever, já falámos um pouco sobre elas, portanto eu não vou voltar a tocar nelas. Os serviços que existem, portanto, a base de dados, com as oportunidades, o centro socialista, o espaço de aprendizagem, o serviço de navegação acompanhada, que é o serviço de apoio que sempre que necessário nós prestamos. Aqui um pouco sobre a história da Geofundos, como nasceu, enfim, podem ler depois. Mas como dizia, de organizações da economia social para organizações da economia social, a partir de 2016, e aqui os preços e as condições, que é a grande pergunta que nos traz cá. Não é? Então, já expliquei o que é que conseguem ver e o que é que não conseguem ver, mas tenho aqui sintetizado também essa informação. Preços e condições. Para ser subscritor da Geofundos, basta querer ser subscritor da Geofundos e estar legalmente constituído. Ou seja, as votas de organizações têm que ter, por exemplo, o número de contribuinte. Não tem que ser o número de contribuinte português, ou o número fiscal, o número de identificação fiscal. Não tem que ser português, não é? Mas tem que o ter. Ou seja, tem que ter organizações que estejam constituídas legalmente. Empreendedores sociais, pessoas a título individual, não é? Há pouca pergunta que era feita. Podem também subscrever, só que em vez de pôr o número de contribuinte de uma organização ou o número fiscal de uma organização, põem o seu próprio. Okay? E aqui os financiamentos são de, para quem tem um orçamento anual inferior no ano anterior, de, por exemplo, para quem o ano passado tinha no seu orçamento menos 500 mil euros, okay, paga o correspondente a 12 euros por mês. Para quem no seu orçamento do ano passado tinha um orçamento entre 500 mil e 2 milhões e meio de euros, paga 42 euros por mês. Para quem tinha mais do que 2 milhões e meio de euros, o ano passado no seu orçamento paga 64 euros por mês. Estes valores podem ser difíceis para as vossas organizações, eu acredito. Há várias formas de tentarmos aqui resolver a questão. Uma é, por exemplo, podem arranjar um financiador que vos pague estes 12 euros por mês, se for o vosso caso, não é? E dizer, olhem, se nos derem 144 euros por ano, nós conseguimos aceder a uma plataforma que me permite ter aqui financiamentos para eu concorrer, ter dinheiro para implementar os meus projetos e, portanto, desenvolver-me e ganhar maior sustentabilidade. Podem fazer o crowdfunding. Para quem não sabe, o crowdfunding são umas plataformas onde vocês podem solicitar dinheiro para um determinado projeto. Em Portugal existe uma que é a PPL, mas depois também existem várias outras plataformas internacionais para o efeito. Basta escrever crowdfunding e vão encontrar uma série delas no Google. Enfim, é uma possibilidade, outra possibilidade é fazer uma angariação de fundos, ou seja, existem aqui várias possibilidades que possam estar aqui inerentes ao apoio da vossa subscrição, e que depende naturalmente da vossa iniciativa, mas que também vos deixamos para que a priori isso possa não ser um bloqueio, mas possa ser então mais um estímulo, caso considerem pertinente subscrever a Geofundos. Não sei se existe mais alguma questão. Só para agradecer e também pedir mais um esclarecimento só. Virgílio, uma vez que a pessoa, portanto, subscreve a Geofundos e chegar uma dada altura e querer suspender essa subscrição, é possível? Ou... Durante o primeiro ano, a subscrição é anual, portanto, o que é permitido é que o pagamento seja feito por mês, para facilitar aqui, para que a organização não tenha logo que pagar tudo de uma vez. Portanto, no primeiro ano, tem que esperar os 12 meses, porque a subscrição é anual. Depois disso já não é. Mas estas questões que são mais técnicas e que são pertinentes e queremos ser o mais claro e transparente possível, estão todas elencadas nos termos de utilização. No nosso site, mesmo no fundo, vão encontrar os termos de utilização. E aquilo que nós recomendamos sempre, aliás, não é possível subscrever sem dizer que leu as condições, mas muitas vezes nós passamos isso por cima e não o fazemos, mas recomendamos mesmo que leiam. Que leiam justamente para verificar se de facto vos é adequado, se é adequado para a vossa realidade. A ideia é termos o mais transparente possível, está bem? E por isso, sim, mas respondendo diretamente à questão, Virgílio, sim, durante o primeiro ano a subscrição é anual, portanto, dura os 12 meses. Muito obrigado. Não sei se o Jalo queria também dizer, sim, não é? Sim, sim, sim. Boa noite, João. Boa noite. Eu queria fazer uma pergunta relativamente a número contribuinte, não percebi bem o que disse. Em caso de uma associação que está no estrangeiro, neste caso em Luxemburgo, se quiser subscrever, não tem número contribuinte. Como é que podemos fazer isso? No Luxemburgo não há nenhum número fiscal associado à organização. Não, não tenho um número de fiscal porque não é uma empresa. Temos o outro número.
mas tem um número que está associado às finanças, digamos assim. Sim. Pronto, é esse número que deve colocar. Ok, está bem, obrigada. Às vezes é um bocadinho difícil porque a nomenclatura muda de país para país e ficamos aqui com estas questões. Pois, não é pois, como perguntar. Falou em Sim. Portugal... Exatamente. Obrigado, obrigado por clarificar, Jaló. É sempre mais fácil assim. Sim, é o número que está associado. Ou seja, é o número que está nas finanças que pertence à minha organização. Quando eu quero pagar impostos, quando eu quero saber informação junto às finanças da minha organização, eu tenho um número, normalmente. É esse número que deve ser associado. Está bem. Obrigado. Obrigado. Fernando Mendes. Não conseguimos ouvir. É a partir de Luxemburgo, ouvi a minha colega agora, acabou de falar sobre o número fiscal, não é? Exatamente. Mas eu acho que cada associação tem número fiscal no registro de comércio. Sim, cada associação tem esse número. Matrícula. É, tá? É o número com que nós emitimos faturas. Exatamente, é senhor. Esse número tem em todo lado. Muito obrigado. A Rufina escreveu o número da TVA, sim, sim. TVA, normalmente, nos países francófonos é conhecido assim. Sim, sim, a nomenclatura, o nome varia de país para país. É assim. A Odete da Silva também tem ali uma questão. Tenho, sim. Boa tarde. Boa tarde. Deixava saber, a nossa associação é recente. Uhum. Foi constituída legalmente, já existe Boa. Há 2 anos, mas só conseguimos estar totalmente legalizados em janeiro. E era para saber se de facto podemos subscrever ou não. Podem. Sim. Sem problema, Odete. Podem subscrever, até porque é importante essa questão que disse da data da Constituição. Porque há financiadores que dizem que não financiam organizações que não tenham X de tempo de existência. Já tivemos esses obstáculos, já. Pois, acredito, porque há quem o faça de facto. Mas justamente o que a plataforma vai fazer é, quando a plataforma envia os e-mails automáticos, Já sabem, cruzar a sua informação com a informação do financiamento. Ok, muito obrigada. E por isso, se o financiador disser nós não financiamos organizações que não tenham mais de 5 anos de existência, por exemplo, a organização da Odete já não vai receber essa oportunidade no seu e-mail, porque já não é elegível. Exato, obrigada. Obrigado nós. Eu penso que é isto, João. Não sei se há mais alguma intervenção. Caso contrário, eu queria, em nome de todos, acho que eu e não só em nome pessoal, agradecer ao João esta muito interessante e relevante intervenção. Eu não sei, Fernando, tem a mão ainda levantada? Eu não sei se o Fernando ainda quer dizer alguma coisa? Não? Não estamos a ouvir. Não, tinha-se esquecido de baixar a mão, se calhar, não é? Ok. Exatamente, a Maria está a escrever, obrigado João, é aquilo que eu digo também, acho que em nome de todos, obrigado uma vez mais, foi muito completo, eu acho que é uma ferramenta muito útil e sobretudo eu diria uma ferramenta ainda mais útil porque é em língua portuguesa e é orientado para os interesses das organizações de língua portuguesa também, não é? Que é o caso, seja na diáspora, seja em qualquer país lusófono, seja em Portugal e portanto... Foi de grande valia, como diz a Odete. Dito isto, João, não sei se queres dizer mais alguma coisa. Não, não tenho mais a acrescentar. Resta-me agradecer só o convite e desejar-vos a todos um bom trabalho. Obrigado. E, portanto, assim sendo, são agora, em Portugal, quero eu dizer, 18h42. Vamos ter agora um intervalo de 10 minutos. Nós passamos sempre um bocadinho da hora, mas é normal, até porque as apresentações são muito relevantes, muito importantes. Portanto, estamos de volta daqui a 10 minutos, está bem? À hora portuguesa, 18h52. Até já. Até já. Obrigado, Tiago, e continuação de bom trabalho a todos. Igualmente. Obrigado. Concordar. Diria que, pronto, constituiríamos aqui um grupo de apoio uns aos outros. Nós acredito que, no fundo, temos todos o mesmo interesse, que é apoiar as nossas comunidades onde residimos e, se possível, estender esse apoio à nossa terra natal. Portanto, acho que uma concertação entre nós só traria mais valias para todos nós. Portanto, é essa a ideia. Deixo aqui a vossa consideração, se assim entenderem,
era só disponibilizar, digamos, os vossos contactos e assim criaríamos o grupo. Muito obrigada, Tiago, e obrigada a todos pela atenção. Obrigado, Adama. Obrigada, Adama, pela ideia. Sim, eu acho uma excelente ideia e apesar de eu também, de alguma forma, poder também facilitar, acredito que fazia sentido se conseguissem organizar, mesmo utilizando aqui o bate-papo do grupo hoje e amanhã, trocarem contactos e alguém criar então este grupo no WhatsApp, em que eu também não me importava de estar, mas preferia que fosse alguém de alguma organização a criá-lo, em que eu também estaria, e, até porque é este também um dos objetivos de, portanto, deste trabalho com a diáspora no Junto, não é? Que é a criação desta rede de organizações, mas que esta rede funcione depois também de forma autónoma, até porque o Junto depois acaba, não é? Exato. Não, eu não importo, desde que concordem, não é, de criar o grupo, digamos, é só, pronto, as pessoas concordarem e assim eu lanço, digamos, posso criar o grupo e partilhar o link e depois as pessoas aderem, né? se assim entenderem. Não importa me encarregar de fazer isso, é só discutirmos aqui e ver realmente se as pessoas concordam. Muito bem, muito obrigada. Eu concordo. Concordo. Jalo, queria falar? Sim. Obrigada, Adama. Tirou uma ideia, mas eu já estava a pensar isto também. Oh, ainda bem. Foi uma excelente ideia. Sim, eu concordo. Muito bem. Sim, senhora. Ok. Sim. Então, o que eu vou fazer é vou deixar o meu contacto de móvel. Já vou enviar também o meu. E depois, pronto. Ao longo, digamos, da sessão, não vamos parar a sessão, mas eu vou tirando um tempinho e vou, digamos, recolhendo os números e os respectivos nomes, e depois no final dessa sessão, se calhar, crio já o grupo. Muito obrigada, Tiago. Obrigado, Tiago. Eu peço desculpa, vou roubar só mais 5 segundos. Eu pedi, está connosco o Daniel Mendes, eu enviei-lhe uma mensagem. Se o Daniel tiver a possibilidade de me responder, eu enviei no chat. Se me puder responder, agradeço-lhe. Obrigada, Daniel. Ok, queria só esclarecer uma coisa. Concordo com a iniciativa de criar o grupo. Se neste grupo nós enviamos e-mail institucional ou e-mail pessoal. Eu, para e-mail institucional, tenho pedido autorização ao meu presidente. Mas o meu e-mail pessoal posso. Estou de acordo. Ok? Eu acho que para começar podemos dar os nossos dados próprios e depois quem não estiver aqui ao mais alto nível, digamos, pode depois passar a mensagem à sua organização e quando tiver o acordo, digamos, do seu dirigente máximo, junta-se a nós. Penso que em relação a isso não haverá problemas. O que importa é nós que estamos aqui, que estamos a ter essa experiência, essa formação, podermos no futuro partilhar aquilo que aprendemos aqui. Muito bem. Adama, já tens o meu contacto, Pedro Mendes. Há mais tempo a isso. Vamos falar agora no off. Muito obrigada, Tiago. Vamos prosseguir. Obrigada. Muito bem. Eu pensei que o Daniel queria dizer qualquer coisa. Daniel? Sim. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. E boa noite a Inês. A Cátia, sim. Sim, você disse que mandou e-mail aqui. Deve ter todas as coisas. Sim, mandei pelo chat. Ok. E eu vou verificar, tá bom? Tá bem, Daniel. Obrigada. Obrigado. Ok. E eu queria só aproveitar para agradecer a Ana, se não me engano. É Ana, não é? Pela iniciativa. E eu estou disposto a fazer parte da iniciativa. Adama, desculpa. Ok, já deixei aqui o meu número de WhatsApp. Muito bem, muito obrigado. Obrigadíssimo. Ok. Excelente. Entretanto, vão aparecendo aí os vossos nomes e os contactos. É uma excelente iniciativa. Eu devo-vos dizer que eu próprio, há 4 anos atrás, numa ação de formação como estas, para a CDAO, para o espaço com vários participantes dos países da CDAO, incluindo
da Guiné-Bissau. Foi tão interessante que se criou um grupo WhatsApp que 4 anos depois é incrivelmente ativo. Ideias, partilha de reflexões, partilha de projetos, é espetacular. E é um privilégio para mim porque sou o único não residente num país da CDAO e haver aquela troca de informação sempre a ocorrer é de facto extraordinário. É muito bom. Ainda bem que é o WhatsApp. Muito bem. Bem, vamos ter que continuar agora, se não se importam. E vamos então continuar um pouco mais a fundo na questão das candidaturas. Nós falámos até agora nas fontes de financiamento, falámos nas organizações que financiam projetos, falámos nos portais que existem, falámos no Geofundos em particular, e agora vamos falar de subvenções, ou seja, que é um instrumento por excelência para financiar projetos para associações de não, sem fins lucrativos, que trabalhem com a diáspora ou não, ou ONGs em geral. E, portanto, antes de mais, é preciso fazer aí uma clarificação, que é uma diferença que também vai responder algumas perguntas que vocês já fizeram ao João. E que, no fundo, tem a ver com a grande diferença que existe entre projetos do setor lucrativo e projetos do setor não lucrativo. No setor lucrativo, em inglês normalmente utiliza-se a palavra do procurement, ou em francês é marché public, em português concursos públicos, de serviços, de fornecimentos, de obras. Eles estão sempre a aparecer e a acontecer e a ser publicados nestes portais para, por assim dizer, as grandes empreitadas e os grandes contratos de serviço. É claramente para o setor privado. Esse é o objetivo dos contratos de procurement. No caso das subvenções, que é aquilo que nos interessa aqui, o projeto é desenhado pelas próprias organizações. Por isso é que nós falámos aqui tanto de quadro lógico, que é a ferramenta que nos permite desenhar um projeto de raiz, não é? E, portanto, o que nós temos que fazer é alinhar-nos com a área temática do convite. Se o convite é para a área dos direitos humanos, eu tenho que desenhar um projeto de direitos humanos. Agora, o projeto em si, a duração do projeto, quem faz o quê, a área geográfica específica, as soluções para combater o meu problema, isso é a organização que propõe. E, portanto, essa é uma coisa muito particular das subvenções, porque nos contratos de serviços, por exemplo, são as autoridades contratantes que nos dizem exatamente o que é que querem, o estudo que querem que a gente faça, ou eles é que dizem o que querem que a gente execute, enquanto que nas subvenções são as organizações de base que propõem. Agora, uma ideia muito importante. Em geral, nós temos a ideia, eu tenho um projeto, eu tenho uma organização, e eu bato à porta do financiador e ele vai-me dar dinheiro. Ora, nem 99% dos casos não é assim que funciona. Nós temos que aguardar que saia um convite à apresentação de propostas com uma linha de financiamento adequada àquilo que é aquilo que nós queremos fazer. É claro, vocês podem encontrar patrocinadores, empresas privadas ou até instituições públicas que estejam disponíveis a financiar o vosso projeto. Mas, na maioria das vezes, a maior parte do dinheiro vem através de convites à apresentação de propostas que são publicados, como aqueles que nós já vimos com o João e aqueles que eu já vos mostrei, e ao qual nós temos que submeter uma candidatura. Outra diferença também muito importante é, no procurement, se eu faço um estudo, por exemplo, ou técnico, sobre, por exemplo, as condições de venda da castanha de caju no mercado regional, imaginemos, o estudo no final vai ser entregue à autoridade contratante, portanto é o Ministério da Agricultura da Guiné que vai ficar com o direito de usar aquele estudo. Ora, nos contratos de subvenção há uma outra lógica, que é, tudo o que eu faço, não faço para mim, para a minha organização, eu faço para as comunidades com as quais eu estou a trabalhar. E até, no caso da União Europeia, por exemplo, se eu comprar uma viatura ou um computador com dinheiro do doador, normalmente estes bens até têm que ser transferidos para o beneficiário final. Não ficam com a organização na maior parte das vezes. Já vamos ver que aqui que há algumas exceções. Outra coisa que é a diferença é que, normalmente, no setor lucrativo, evidentemente que a autoridade contratante paga 100% do projeto à empresa,
Enquanto que nas ONGs, no caso das subvenções, há lugar a cofinanciamento, ou seja, como disse o João, normalmente pede-se sempre que a organização ou uma entidade financiadora, uma outra entidade, que cofinancie o projeto. Nós não temos dinheiro, a maior parte das vezes, mas digamos, por exemplo, a União Europeia paga 90% e diz-nos o resto você tem que arranjar esse dinheiro. Esses 10% tem que eu buscar um outro financiador para pagar. É o normal. Às vezes admite-se que se tape esse buraco com trabalho voluntário, por exemplo, que é valorizado. Há algumas organizações que o permitem e a União Europeia permite que assim seja, até 50% desses tais 10% seja em trabalho voluntário e o resto é com dinheiro. Pronto. Portanto, cofinanciamento é o princípio das subvenções. Procedimento no procurement é concursos públicos. Nas subvenções, já sabemos, o nome que lhe damos é convite à apresentação de propostas. Outra diferença é que no procurement o lucro é permitido, enquanto que nas subvenções o lucro não é permitido. O que é que isto quer dizer? Imaginemos que eu tenho um projeto na Guiné em que eu estou a pensar gastar 50 mil euros, ou o correspondente valor em francos CFAs, e eu recebo um adiantamento da União Europeia de 50 mil, ok? Ou mais do que um adiantamento, recebo um de 30 mil e um de 20 mil, recebo 50 mil. Só que só gastei 40 mil. Se eu só gastei 40 mil, sobraram 10 mil na minha conta bancária. Ora, a regra nos contratos de subvenção é que eu não fico com essa diferença, eu tenho que devolver à autoridade contratante. Ou seja, eu só recebo o dinheiro que eu gasto. Eu não posso ficar com uma margem. Portanto, por isso é que dizemos que não há possibilidade de lucro. Agora, vocês podem perguntar, mas eu estou aqui no Luxemburgo, estou aqui no Reino Unido, eu tenho uma organização de voluntários, eu não tenho dinheiro para sequer pagar os meus salários. Como é que eu posso viver se ainda me obrigam, se dizem que eu não posso ter sequer lucro? Então, aí há, vocês vão ver, normalmente todos os doadores o que fazem é, há uma percentagem, uma parte do vosso orçamento do projeto que fica convosco. No caso da União Europeia é 7%. 7% em 100 do orçamento é para os chamados custos indiretos. Portanto, fica na posse da organização. E é com esses 7% que vocês podem pagar os vossos salários, o arrendamento do vosso escritório, comprar computadores e até, eventualmente, comprar um carro para a organização. São os chamados custos indiretos. A vantagem destes custos indiretos, aliás, é que os auditores, normalmente alguém que vai auditar o projeto, não vai olhar para os documentos de despesa desses 7%. Portanto, não vai perguntar, mostre-me lá a fatura, o que é que comprou com os 7%? Foi um computador? Foi uma moto? O que é que foi? Não, esses 7% ficam connosco e eu vou gerir como eu quero, ok? Isso é uma nota importante, para não, senão dava a ideia de que isto era quase impossível de gerir porque eu não tinha forma de me financiar. E, portanto, a ideia é que há uma parte que fica connosco. Outra regra é da não acumulação. É esta, a ideia é esta. Se eu já estou a receber dinheiro para um projeto, por exemplo, que é um projeto de reabilitação de 3 escolas primárias na região do Gabu, eu não posso, com o mesmo dinheiro do mesmo doador, receber outra vez, através de outra linha, financiamento para o mesmo projeto. Ou seja, eu recebo uma única vez para um projeto, o que faz completamente sentido. Não posso estar a duplicar o financiamento para as mesmas atividades do mesmo projeto. Outra regra também, que já vimos aqui, aliás, o João já vos mostrou um exemplo claro, é que, no caso destes projetos internacionais, destes convites, nós recebemos sempre um montante máximo, que está definido. Lembram-se, o João até vos mostrou um, que eram 25 mil libras esterlinas, certo? Era o máximo que eu podia receber. E, normalmente, também há uma percentagem, por causa do cofinanciamento. Ou seja, dizem, os 25, nesses 25 mil são 90%. Estou numa formação, mas podes te falar. Peço desculpa, mas estou a ver alguém que tem o microfone ligado. Ah, espera aí. Ok. Se calhar o João, pode ser o próprio, o Tiago, podes também tirar o som. Eu hoje, como não estou como anfitriã, não consigo tirar o som. Eu estou, foi isso que eu fiz agora. Ah, ok.
Mas às vezes são muita gente ao mesmo tempo e tem dificuldade. Eu às vezes, pronto, quando o Tiago está a falar, eu vou tirando, porque sim, porque às vezes há estas questões, por isso é que às vezes é bom termos isso... com o anfitrião para ir tirando o som nesta situação. Vou-te fazer já com o anfitriã. Porque sabe, eu pus o João e não posso ter mais, acho que não se pode ter mais que um com anfitrião, não é? E agora já estás, se não te importas, se for o caso disso. Obrigado. Nada. Portanto, a regra é esta. Estabelece um montante, um valor máximo que eu posso receber e uma percentagem máxima do orçamento. Já vamos ver aqui um exemplo. Portanto, por regra, estas tais subvenções não pagam a totalidade dos custos, são expressas numa percentagem, não se diz, a União Europeia não vai dizer só eu só pago até 100 mil, é 100 mil e isso corresponde a 80% ou 90% do financiamento. Normalmente também estabelece um limite mínimo de percentagem de valor, não é? E quanto ao resto do dinheiro que a organização tem que suportar? Aí ou suporta, como está aqui a dizer, com o dinheiro da organização, ok? Com receitas, às vezes, que o projeto vai gerar. Por exemplo, eu tenho um projeto de apoio a cooperativas de artesanato na Guiné. Se eu, durante o projeto, vendo artesanato, isso é uma receita gerada pelo projeto, que eu posso utilizar para ajudar-me a contribuir na minha parte do projeto, não é? E, ou então, o que é normal, uma contribuição financeira de um outro financiador. Em dinheiro, normalmente, mas também pode ser em géneros, em espécie, ou em trabalho voluntário. Eu não pus aqui trabalho voluntário, mas o trabalho voluntário, efetivamente, pode ser admitido como contribuição também das partes, não é? A União Europeia até tem uma tabela que eu vos posso mostrar, até posso aqui, se tiverem curiosidade, vou-vos já dizer, no caso da União Europeia, por acaso não estava preparado para o fazer, mas vou procurar aqui rapidamente, onde diz qual é o valor que se deve dar ao trabalho voluntário por país. E, portanto, diz, por exemplo, na Guiné-Bissau, por dia de trabalho, deve-se valorizar de uma forma tal. Isto é o caso da União Europeia, mas para outros doadores, para outros projetos, se alguma vez tiverem que ter alguma coisa que lhes dê alguma orientação sobre o valor, digamos, de um trabalho voluntário, podem usar a tabela que eu vou-vos mostrar aqui, já agora. E, portanto, como vos digo, o trabalho voluntário tem que ser valorizado, temos que saber quanto é que vale um dia de trabalho de um colaborador. Portanto, tem este documento que eu vou partilhar convosco, não estava na Dropbox, mas vou colocar lá, e vou aqui até à última página, que é onde está os valores por países. Deixem-me lá ver onde é que vocês estão. Vocês estão... Tem Guiné, mas... Ah, a Guiné-Bissau está aqui. Então, a União Europeia considera que um dia de trabalho de um voluntário na Guiné-Bissau são 32 euros. Mas, se vocês estão a trabalhar na diáspora, em países de diáspora, designadamente da União Europeia, os valores já são estes que estão aqui. Estão a ver uma enorme diferença. No Reino Unido, por exemplo, valoriza-se com 131 euros por dia de trabalho. Falamos aqui do Luxemburgo, ainda mais, 157. Portugal, 78. E Espanha também. Ok? Interessante este documento. Este documento é relativamente recente, mas dá-vos umas bases, uma ideia de como é que eu posso valorizar. Se eu tenho o vosso trabalho, vocês são todos voluntários, tem que ser valorizado de alguma forma. E, portanto, se vocês dispensam 20 dias, 40 dias, 60 dias, multiplicam pelo dia que está aqui referido, pelo valor, e com isso contribuem para o cofinanciamento do vosso projeto. Imaginemos que temos um voluntário, ou uma voluntária, neste caso, do Luxemburgo, que trabalha 10 dias como voluntário no projeto, só aí são 157 vezes 10, 1.570 euros, que já está a ajudar no cofinanciamento do projeto. E, portanto, parece-me um instrumento interessante que é usado agora nos projetos financiados pela União Europeia, mas que outros reguladores também têm coisas parecidas. E se não tiverem, vocês podem sempre perguntar, posso valorizar o trabalho voluntário e vocês já têm aqui uma orientação para dizer, olha, vou usar o guião da União Europeia para esse efeito. Mariana, sim, tem uma pergunta.
Eu queria perguntar, por exemplo, nós residentes fora da Guiné, mas se eventualmente tivermos que ir trabalhar para lá por um certo período de tempo, sim, o valor nesse caso seria do nosso país de residência, onde nós temos os nossos gastos, ou no país onde nós vamos trabalhar? Não, infelizmente é do projeto onde se executa, onde está a ser executado o projeto. Se é Guiné, mesmo que vocês venham do Luxemburgo, ou de Espanha, ou de fora, quando chegam à Guiné, aplica-se o tal valor 37€ por hora. Não é a nacionalidade que conta, ou o lugar da residência habitual, o que conta é o lugar onde o projeto está a ser executado. Portanto, se alguém está a trabalhar no projeto na Guiné, são 37€ por dia. Está certo? 32. Desculpa, 32, era isso que estava lá? Sim. Ok, já inventei. Acho que mereciam mais. portanto, está claro, não é? Sim. Mais alguma questão? Não sei se há. Ok. Então, avançando. Isto é um exemplo de um projeto grande, já com um orçamento total de 896 mil euros, já é um grande projeto, perto de 1 milhão de euros, mas isto é só para vos exemplificar como é que esta coisa do cofinanciamento do valor máximo e do, em absoluto e em percentagem funciona. Então, aqui em baixo está a dizer que a contribuição, neste caso é um projeto da União Europeia, mas podia ser qualquer outro doador, atenção. A União Europeia está a dizer, eu contribuo com 90% do orçamento. E, no máximo, contribuo com 806.400. É o valor total máximo que eu posso contribuir. Então, esta organização fez os cálculos e, quando foi submeter o orçamento, primeiro apresentou, a título dos chamados custos diretos, 800.000 euros, dos quais 500.000 euros para recursos humanos, 75 mil euros para viagens, 100 mil para equipamento e fornecimentos, 100 mil para escritório local, 25 mil para outros custos ou serviços, e nada na rubrica 6, outros, no total 800 mil. Ok? Isto são os custos diretamente associados à execução do projeto. E depois, com base nesses 800, há a tal parcela de 7% que eu vos falei, que a organização retira para financiar os custos da própria organização, com pessoal, com aluguer do escritório, com consumíveis, com fornecimento de água e eletricidade, com a aquisição de algum equipamento, uma fotocopiadora, o que for. Nós podemos utilizar esse dinheiro, efetivamente, virtualmente, com qualquer destino, evidentemente, normalmente, é nas atividades de apoio à organização. E aqui são 7% dos custos diretos, 56 mil. E depois, normalmente, no caso da União Europeia, são 5% para imprevistos. Outras organizações, por exemplo, a cooperação portuguesa, são 10% para imprevistos. Imprevistos, quer dizer, aquela linha que nós usamos se houver alguma coisa que não estávamos a contar com isso. Olhem, há o Covid e nós temos que ficar mais tempo, temos um consultor que fica mais tempo em Bissau, fica lá retido, tem que ficar num hotel a gastar ajudas de custo e, nesse caso, podemos utilizar a linha dos imprevistos, se for o caso, para pagar esse extra que não estava inicialmente previsto. 40 mil euros, que é 5% dos custos diretos. Ora, os custos diretos, 800 mil, mais os indiretos, mais os imprevistos, dá um total de 896 mil euros, que é o custo total, digamos, do projeto, o orçamento total. Dos quais a União Europeia diz que participa com 90%. Ora, 90% daquele valor são justamente os 806.400. Portanto, esta organização está a ir buscar o máximo que pode, em termos de percentagem, 90%, e em termos de valor absoluto, que eram os tais 806.400 que ele foi lá buscar. Sendo que a sua contribuição é de 89.600 euros. Ora bem, ainda é muito dinheiro. 89.600 que vai ter que ir buscar a outros financiadores. Pode ser uma agência bilateral de cooperação, pode ser uma empresa privada, pode ser uma fundação, pode ser o Estado. Numa parte pode ser trabalho voluntário, pode ser equipamentos que sejam valorizados, às vezes as chamadas contribuições em espécie são aceitas. Eu já trabalhei, aliás, com o Instituto Marquês de Valflor, curiosamente, há muitos anos, no primeiro projeto de apoio aos atores não estatais, em 2012, salvo erro, 2011,
E nessa altura, as ONGs guineenses podiam comparticipar com equipamentos. Valorizar, e são contabilistas, diziam, quanto é que vale esta viatura? À data de hoje vale 3 mil euros, ou o valor em que francos CFAs. Então as organizações contribuíam com 3 mil euros. Na verdade era uma viatura, só que essa viatura era como se tivessem a contribuir em dinheiro em 3 mil euros. E é com estes contributos, ou em dinheiro, ou em contribuições em espécie próprias ou de terceiros, que nós conseguimos contribuir com estes 89 mil. Evidentemente que aquilo é um grande projeto, atenção, não, e por isso é que o valor é tão elevado, não é? Se fosse um projeto mais pequeno, se fosse 50 mil euros, eram 5 mil euros. Mesmo assim é dinheiro. Mas pensem sempre que há formas de ir buscar o dinheiro, que há trabalho voluntário, repito, para poder lá chegar. Às vezes o que acontece é que acabamos, durante a execução do projeto, gastar menos do que estava orçamentado. Às vezes não gastamos os 896 mil euros, só gastamos 800 ou 750 mil. Bom, nesse caso, no final do projeto, evidentemente, não temos direito a receber os 806.400. Temos sempre direito a receber 90% daquilo que for o valor, efetivamente, que gastamos. Se só gastamos 800 mil, são 90% de 800 mil, não é? Por exemplo, ou se forem, como aqui está referido, 840 mil, não é? Então, a contribuição da União Europeia é de 90% de 840 mil, é 756 mil. Ou seja, recebemos sempre, há sempre um teto. A União Europeia nunca paga mais do que aquilo disse que era, prometeu pagar, 896 mil, neste exemplo. Se eu gasto menos, aplica-se a percentagem dos 90% sobre os custos totais e eu recebo menos no final. Ok? Portanto, é assim que esta lógica funciona em termos de financiamento, cofinanciamento, etc. Está claro? Certo? Então, pronto, avançamos. Portanto, o outro princípio é a ausência de lucro. Quer dizer que se eu recebo 1000 de subvenção e gasto 900, sobraram 100. Eu não posso ficar com esses 100, eu tenho que os devolver. Porquê? Porque o princípio é que o que eu recebo, que eu gasto, é sempre igual a zero. Eu tenho que ficar com zero na minha conta bancária. Portanto, se há sobras, eu tenho que devolver. A única coisa que eu não devolvo, já sabem, são os 7% de custos indiretos, porque esses ficam com a organização, como é evidente, não é? Certo? Ok. Então, isto é os princípios gerais das subvenções. Eu estou aqui a dar o exemplo da União Europeia, porque tínhamos que nos orientar por um financiador, pelas regras de um financiador, é de longe o mais importante financiador que existe para as subvenções, é a União Europeia, portanto, é o melhor exemplo que podemos dar, também na Guiné. Vamos agora, e portanto, mas estes princípios são aplicáveis mesmo que fosse a cooperação francesa ou a cooperação espanhola ou a cooperação portuguesa. O princípio é sempre a ausência de lucro, se eu tenho uma sobra tenho que a devolver, e o princípio do cofinanciamento, eu tenho que cofinanciar a ação, ok? É o princípio. Mali, tem a palavra. Sim, obrigado. E antes, se gastar menos, tem que se devolver o resto. Exatamente. Esse é gastar mais. Se gastar mais, quer dizer que se eu pus o dinheiro do meu bolso, a União Europeia não vai pagar mais. Ok? Se eu orçamentei 1000 e gastei 1100, sim, estes 100 sou eu que o estou a suportar. A União Europeia disse, epá, o problema é seu. Uhum. Ok? Por isso é que os orçamentos têm que ser realistas. Sim. Ok? Está certo. Okay. Obrigado. Jalo. Sim, eu tenho um pouco de dúvida sobre este projeto, eu e a Rosa, porque começamos agora, não sei se já tinha começado já há muito tempo, mas não tenho muita informação. Ainda bem que está a falar nisso. A minha dúvida é a seguinte, esse dinheiro, caso o projeto foi aprovado, é dada a quem? É dada a associação? É dada a entidade na Guiné-Bissau? Como é que funciona? Mas está a falar de que quem é... Esse projeto que me está a referir não é financiado pela União Europeia, pois não? Landa Guiné. Landa Guiné? Sim.
É esta linha que o Júlio, que estávamos a falar há bocado, aqueles projetos específicos da, que estão a ser executados na Guiné, é isso? Eu vou voltar. Sim. É? Sim. É uma boa pergunta. Não sei se a Kátia pode responder. Oh, Kátia, tu, naquele projeto que eu penso que é este, eu vou andar para trás. Só para saber se estamos a falar disto. É este dos cidadãos organizados de longo percurso? É este que estamos a falar? Sim, sim, sim. Ok. Ou de União Europeia, igual, não é? É. É que na União Europeia há sempre uma organização formal, normalmente, que se candidata e recebe o dinheiro numa conta bancária da organização. Não é um indivíduo. Ok? A não ser que se permita financiar projetos individuais de uma só pessoa. Uhum. Agora, a minha dúvida neste projeto do IANDA, dos coletivos de cidadãos organizados, é que eu não sei se isto são organizações formais ou informais. Pois, eu gostaria de saber. Sim, sim, tenho... eu posso responder. Eu peço desculpa, eu não ouvi a pergunta toda, mas ouvi agora esta pergunta do Tiago, que era se os coletivos de cidadãos organizados são coletivos formais ou informais. Exato. Portanto, são informais. Daí até esta nomenclatura criada, portanto, os CCOs, basta serem realmente um grupo de cidadãos organizados. Não têm que estar formalizados, têm é que ter uma atividade que estão a realizar para a promoção do desenvolvimento da Guiné-Bissau, o que seja, e podem então candidatar-se. Portanto, diretamente nos gabinetes de apoio permanente. Portanto, houve este convite específico e, como disse há pouco, os gabinetes de apoio permanente estão sempre a receber candidaturas, pois terão que ser analisadas, não é? Mas que estão sempre a receber, e pronto, depois também há um valor para tal, por norma são valores mais baixos do que, por exemplo, este valor que houve para o convite, mas, respondendo à questão, não têm que ser organizações formalizadas. Pois, mas a Djalo pergunta... Como não são organizadas, são informais, o dinheiro, a transferência vai para uma conta de alguém, se calhar de um dos membros destes coletivos. Como é que isso é feito? Pronto, provavelmente, mas aí eu já não lhe consigo responder. Terá mesmo que ser com cada gabinete de apoio permanente tem um coordenador, que eu disse que ia colocar aqui o contacto no chat, ainda não coloquei, mas vou já colocar, que tem um e-mail direto e aí, portanto, terão mesmo que questionar o coordenador de cada gabinete de região. Ok. Isso é em Guiné-Bissau, não é? Na Guiné-Bissau, ou seja, é apenas para organizações, ou portanto, coletivos que estejam na Guiné-Bissau. Agora, o que acontece, o que eu dizia há pouco, é que há organizações da diáspora que também têm a sua organização a funcionar na Guiné-Bissau. Por exemplo, os amigos de Cacheu, no Luxemburgo, mas que também têm, portanto, membros da organização em Cacheu, que também fazem atividades. Portanto, esses que estão em Cacheu podem dirigir-se ao gabinete de apoio permanente da região e apresentar uma candidatura. Eu sei que temos mais uns contributos, só para dizer que isto, normalmente a União Europeia, e portanto isso é o mesmo princípio ao IANDA, permite que organizações informais de cidadãos também possam beneficiar do dinheiro. E nesse caso, normalmente, o que se pede é que um deles intervenha com uma procuração dos outros, como se estivesse a agir em representação dos demais. A conta bancária será uma conta, porque nenhum banco vai abrir uma conta sem ter um contribuinte, uma entidade formal. Ou é da entidade ou é de um indivíduo. Portanto, ou há uma organização formal a agir em nome deste grupo de cidadãos, ou um deles abre a conta onde cai o dinheiro. Isto é normalmente a regra da União Europeia, e eu admito, mas isso vocês têm que confirmar, como diz a Cátia, junto do representante local, como é que isso é feito, está bem? Maria, queria só contribuir. Queria só contribuir um bocadinho sobre essa questão. É que nós estamos também a tratar já disto na nossa organização. E a informação que eu tenho é que a regra é a organização tem que se inscrever lá no centro de apoio, julgo. Sim, no gabinete de apoio. Como é que é?
É o gabinete de apoio permanente. Sim, o gabinete de apoio. Depois de inscrever-se lá, vai ter uma formação. Depois da formação é que estará em condições de se candidatar a projetos. Essa regra que eu tive de lá. Pronto, o Pedro, como já se candidatou, já passou pelo processo todo, até poderá partilhar-se como foi. Não, Cátia, ainda não passei pelo processo todo, porque, quer dizer, ainda estou a tratar disso, porque nós temos que concluir os documentos que eles nos pediram, porque para se inscrever, eles dizem, a organização tem que apresentar dois relatórios de atividades anuais. Quer dizer, tem que ter, pelo menos, exercer atividades pelo menos de 2 anos anteriores e apresentar relatório. Mediante esse relatório, confirma-se que a organização é informal, mas está ativa. Ok. Pois, e daí, relativamente ao processo... eles orientam na formação de constituição da própria organização e tramitação, não sei quantos, mesmo sendo a organização informal, mas tem que seguir umas regras que pois, exigem, pois. Que ainda acredito, não sei. Sim, acredito que sim, Pedro. Pronto, e entretanto, lá está, eu estou cá em Portugal, portanto não estou nos gabinetes de apoio, portanto não sei como é que funcionam essas regras, portanto, internas do gabinete de apoio, mas eu já estou sim. Então a colocar aqui os links e os contactos diretos, está bem? Sim, sim. Obrigada, Pedro. Tiago, fala Virgílio. Sim. Eu vou perguntar ao colega Pedro Mendes, já agora, depois de estar nesse processo, quais foram os documentos que lhes pediram? Pediram-nos esses dois relatórios de atividades. Uhum. Pediram-nos um documento que não sei o quê, que um documento... já não me lembro assim, de imediato não me lembro o nome desse documento. Talvez mais sei, talvez mais tarde. Diz. Não, eu disse, talvez mais tarde possa partilhar no grupo, não é? Exatamente. Porque a informação foi dada, porque eu pedi, como a Cátia estava a dizer, eu pedi ao diretor, ou sei lá, ao responsável do gabinete lá da região de Caxias, para me facultar os documentos necessários para a inscrição. E ele facultou-me esses documentos. Eles têm lá um guia de orientação, têm documentos, por acaso, bons. Seguindo esses documentos, estão lá os documentos necessários para se candidatar. Obrigado. É, mas também vos digo que o ideal é realmente enviar um e-mail para o responsável do gabinete e receberem sim. A informação via e-mail de quais são os documentos necessários. Pois. É isso. Obrigada, Cátia. É isso. Deixa-me só dar aqui a palavra à Mariana, que já estava com o braço no ar há algum tempo. Mariana. Voltando, creio que a segunda aula, o exemplo que nos foi dado dos jovens sobre a castanha de caju, alguma coisa, e que tínhamos o Conselho de Juventude, que tinha aquela imposição, aquele impasse para que o projeto se realizasse. Se nós, porventura, já tivéssemos um projeto elaborado e com financiamento, como foi o caso, se eu não estou enganada, e depois quiséssemos abranger essas sugestões que eles depois deram, teríamos que voltar ao doador e explicar que vamos fazer esta alteração para saber se ainda continuarão interessados em financiar aquele projeto ou poderíamos só nós, por iniciativa própria, fazer a alteração. Mas, desculpe, a alteração a meio da execução do projeto... Não, antes do início da implementação, porque nesse caso, o exemplo como foi dado, parecia que já tinha, que o projeto ia ser financiado sim. Pela BAO, salvo erro.
e creio que o financiamento já estava aprovado, mas entretanto houve essa sugestão ou... Já percebi. Essa é uma boa pergunta. Não, normalmente o que acontece com os financiadores é a proposta que é submetida a concurso, isto é um concurso, depois de ser avaliada, já não é modificada. Só pequenas coisas é que são modificadas. Não pode alterar substancialmente, porque senão estaria a permitir que os concorrentes fizessem alterações que, se os outros se calhar soubessem que também podiam fazer, se calhar já o tinham feito. Até alguns daqueles que não ganharam porque achavam que não era possível fazer essas alterações. Está a perceber? Portanto, uma questão de equilíbrio, de igualdade de tratamento, diz o que tu propões, depois da adjudicação, é o que vai ser contratualizado e é o que vais executar. Se querias fazer essa alteração, etc., tivesses pensado nisso antes, não é? Pequenas modificações podem ser feitas, mas essa, por exemplo, o projeto tinha por objetivo apoiar a produção da castanha do caju e não os outros tipos de produtos derivados, eu já não posso agora estar a introduzir essa alteração, está bem? Por regra é assim. No caso da União Europeia é assim, de certeza. E no caso do Camões, por exemplo, a cooperação portuguesa também é assim. Não nos permitem depois fazer essa alteração, que seria uma alteração substancial, está bem? Não permitida. Ok? Obrigada. Agora temos... Buba, só um segundo, temos o José Alaja. José Baldé? Não sei se quer falar. Se não... Eu sim. Pues más o menos voltando atrás de lo que estamos hablando de esa parte del proceso de principiantes, ¿no? Se dice en portugués. Sí. Es un poco difícil si no tenemos esa parte de lo que es, para decir, experiencia, ¿no? O sea, que llevando 2 o más años atrás haciendo memorias, como corresponde, puede ser 2 o 3 en cada año, y intentar... tener parte de poder tener posibilidad de presentar en esas subvenciones de lo que estamos hablando, porque es lo que dice Pedro. Yo en mi formación también en asociación AFABU hemos intentado conectar con, con esa parte de lo que es apoyo, que estamos diciendo el centro de apoyo que está en Guinea-Bissau, en sector, en región de Casio, pero nos ha sido un poco difícil porque también ha habido protocolos que tienen ahí que para principiantes o alguien que aunque llevas muchos años trabajando en proyectos en Guinea-Bissau, en casos de asociaciones, si no tienes memorias anteriores para poder ajustar a esa parte de lo que es protocolo que tienen ellos, es difícil para el que empieza con todo. Y pronto, para, pegando lo que Hugo está a decir, para resolver este problema, quando nós não temos experiência ainda, vamos associados a quem tem experiência. E, portanto, nós vamos falar disso a seguir. Isto tudo funciona com parcerias, raramente vamos sozinhos e, portanto, há parceiros mais fortes, com mais experiência, que nos ajudam muitas vezes até a ganhar os concursos. E depois nós vamos, se calhar, com uma posição menos importante, vamos só como parceiros, mas como ganhamos experiência, da próxima vez, se calhar, podemos tornar-nos os chefes de fila, não é? Os chefes de equipa no próximo projeto. Só mais 2 intervenções. Eu peço desculpa, são mesmo as 2 últimas, porque nós temos que continuar, senão não conseguimos acabar aquilo que tínhamos previsto hoje. Fernando. Okay, sou eu, José Baldé. Ah, o José Baldé primeiro, sim. Sim, sim. Eu acho que era só para dar uma contribuição. Eu já estou a trabalhar nos projetos desde 2016, 2017. E tenho pouco conhecimento e posso partilhar, já que vamos criar o grupo, possivelmente poderei ser útil a todos, e a, por exemplo, aqueles que quiserem, eu estarei disponível, era só para comunicar. Muito bem. Fernando. Não estamos a ouvir, tem que ligar o microfone. Nem. Ainda não estamos a ouvir, Fernando. Ah, não. Agora já está ligado. Okay. É só para dar contribuição nesse em termos de inscrição do projeto Yandé Guiné, no, por exemplo, em Canjongo. Eu sou de Canjongo, pronto. Mas essa inscrição exige tanta experiência.
que nem toda a gente tem competência para isso. Porque eles, muitas vezes, houve uma vez que eu recebi e-mail da senhora Cátia Lopes, mas pronto, eu não tenho competência nisso, em termos de elaboração do projeto. Mas eu tenho amigos sociólogos que são docentes de universidade aqui no Luxemburgo, que eu conheço muito bem, ajudam-me em termos de elaboração do projeto. Mas o problema, houve uma vez que eu levei esse projeto para fazer a inscrição, para elaborar o projeto, eles me disseram, oh, Fernando, esse projeto para elaborar exige tempo. É preciso sentar, trabalhar durante 2 semanas para concluir esse projeto. Agora, a relação à Guiné-Bissau. Por exemplo, na minha aldeia, em Kanchungobo, que não é aldeia, é vila de Kanchungobo, de região de Kanchungobo, onde tem esse coisete. Nem toda a gente que sabe elaborar projeto. Chegam lá, façam inscrição, e nem tem projeto. Por exemplo, para construir uma escola, é preciso arranjar um engenheiro, procurar um engenheiro informático, um engenheiro de construção civil, para ajudar a elaborar o projeto. Mas nem toda a gente consegue trabalhar com isso. É muito difícil. Pronto, era só isso que eu queria só explicar, dar uma... Muito obrigado. Muito bem. Obrigado pela partilha de experiência, foi muito rica e se me permitem, vamos então avançar. Há aqui uma mensagem da Gisa Lopes, um comentário, mas sendo o caso, pedia a quem puder ajudar que responda. Está bem? Portanto, vamos avançar. Vamos avançar para falar do quê? Para falar dos chamados atores nos contratos. Portanto, um projeto não vai só com uma entidade. Normalmente, há um chefe de fila, um líder de um consórcio, de um grupo de entidades. E esse líder nós chamamos o coordenador. Aos outros que vão associados, nós chamamos os co-requerentes, como está aqui, ok? E há outro tipo de entidades que nós vamos falar, que são chamadas entidades afiliadas, que são o mesmo que as sucursais, pode ser uma sucursal de uma organização que está no Luxemburgo ou no Reino Unido, no terreno, são entidades afiliadas, assim é que se chamam. E depois há os associados, os contratantes, ou chamados fornecedores, e uma coisa que é um palavrão, que é os terceiros beneficiários da reafetação. Mas já vamos ver como é que isto funciona tudo. Imaginem que têm um projeto complexo que integra várias organizações. Temos um chefe de fila que está em Bissau, que é uma ONG chamada Bissau Aid, é uma invenção minha, e tem 2 parceiros, um em Bafatá e outro em Bulama, 2 co-requerentes, ok? E, curiosamente, este Bissau Aid até tem uma sucursal e a sucursal até está em Lisboa, não é a sucursal que está em Guiné, ao contrário, a sucursal está em Lisboa. Então, essas sucursais nós chamamos entidades afiliadas, ok? E temos, então, o co-requerente e o coordenador. E imaginem que têm um projeto a decorrer sobre a prevenção, na área da saúde pública, sobre prevenção do HIV-Sida. E vocês descobrem que em Cabo Verde, não é na Guiné, em Cabo Verde, podia ser na Guiné, mas o exemplo agora é com Cabo Verde, a Universidade de Cabo Verde tem uma unidade de pesquisa, de investigação, que trabalha muito bem as questões das metodologias de prevenção do HIV. Então, o que nós podemos fazer é dizer, olhem, vocês têm esse conhecimento, vocês não vão ter que executar o projeto como nós é que vamos fazer as campanhas de sensibilização e trabalhar nas tabancas sobre estas matérias, mas se puderem destacar 1 ou 2 investigadores vossos que possam vir da cidade da Praia para a Guiné trabalhar connosco, nós podemos pagar a passagem de avião e as ajudas de custo, que é normalmente a única coisa que o associado pode receber, passagem de avião e ajudas de custo, ok? Mas é levado a trabalhar connosco no projeto. Esse é o papel do associado, é um papel indireto. Aqui os atores principais são claramente o coordenador, os co-requerentes, e pode haver uma entidade ou mais entidades afiliadas. Pode haver 1 co-requerente, 2 co-requerentes, 3 co-requerentes, às vezes nenhum, tudo depende do que é dito no convite à apresentação de propostas. Okay? A diferença é que
um coordenador, que está aqui no meio, recebe um mandato, é uma procuração dos outros, para assinar o contrato em nome deles. Portanto, só um deles é que assina o contrato com o financiador, que é o coordenador. Os outros limitam-se a passar uma procuração. Ok? Portanto, em resumo, o coordenador é um dos beneficiários, mas que vai... Beneficiários, isto é, um dos que recebe a subvenção, mas que assume o papel de chefe de fila, tem um mandato dos outros para assinar o contrato e, muito importante, assume a responsabilidade financeira total do projeto. Ou seja, se o coordenador... se durante a execução do projeto alguém fizer despesas, mas não guardar os documentos, as faturas, os recibos, essa despesa passa a ser o que nós chamamos de uma despesa não elegível. Não pode ser reembolsada pelos financiadores. Agora, quem é a responsabilidade face ao financiador? É do coordenador. Mesmo que a culpa tenha sido um co-requerente que não guardou os documentos, o coordenador é que assume a responsabilidade financeira total do projeto. É assim que isto funciona, habitualmente. Ok? Já os co-requerentes também participam no desenho do projeto, também executam o projeto como coordenador, podem realizar despesas, naturalmente, na execução do projeto, mas não assinam o contrato, isso já sabemos que é o coordenador, e não assumem a responsabilidade financeira. Portanto, limitam-se a... O coordenador recebe o dinheiro, transfere o dinheiro para os co-requerentes, não é? Naquele caso, para a organização de Bulama e para a organização de Bafatá, e esses vão usar o dinheiro para participar da execução do projeto. São os co-requerentes. As entidades afiliadas são as tais sucursais, ok? Que têm uma ligação com as entidades principais. Eu aqui falei numa sucursal em Lisboa, mas normalmente até ao contrário. É, imaginem, a ONG está no Reino Unido, ou em Espanha, ou em Luxemburgo, a Associação dos Amigos de Bafatá. E tem uma sucursal em Bafatá que aí passa a ser a entidade afiliada, que também pode participar no projeto, também pode realizar despesas e por aí adiante. Os associados são o tal isento que eu vos dei da Universidade de Cabo Verde. Só podemos, nesse caso, pagar-lhes viagens e ajudas de custo. Portanto, eles não executam o projeto, eles não vão pagar a fornecedores, eles não vão pagar workshops ou seminários de formação, eles não vão realizar nenhuma atividade concreta. Eles, aliás, vão receber dinheiro para poderem colaborar indiretamente no projeto, designadamente, neste exemplo que vos dei, como investigadores. E depois temos as outras entidades que aqui estão referidas, que é os fornecedores. Durante a execução do projeto, eu não vou fazer tudo sozinho com os meus voluntários. Eu vou ter que, sei lá, num projeto, por exemplo, constituição de uma cooperativa, como aqueles jovens, eles vão ter que contratar, por exemplo, alguém que os ajude a constituir a cooperativa, pode ser um jovem jurista, vão ter que contratar equipamento para a cooperativa, vão ter que comprar, alugar um espaço, vão ter que, se calhar, comprar uma fotocopiadora, um mobiliário, e isso vão fazê-lo junto de fornecedores, que evidentemente estão lá para ter lucro, não é? Portanto, as subvenções também podem gerar uma renda em terceiros. Eu posso vos dizer, por exemplo, que eu estou a trabalhar num projeto também do IANDA, da Água e Saneamento, e nós temos a ETESA, uma ONG, que trabalha com a ASPAB, que também tem uma organização local, e nós chegamos a ter concursos muito grandes, mas muito grandes mesmo, de mais de 1 milhão de euros, mais de 2 milhões de euros. Porquê? Imaginem, nós vamos ter que instalar uma central solar. Vamos ter que arranjar fornecedores. Não é a própria ONG que vai fazer isso. Eu estou ali para gerir um projeto. Portanto, eu vou ter que contratar empresas que vão instalar as centrais. Estamos a falar já de projetos grandes. Portanto, às vezes, as subvenções que a gente tem ideia que são projetos só de 50, 40, 50 mil euros, podem ter 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões, 5 milhões, 10 milhões de euros. E no interior destes projetos, nós temos que contratar a aquisição de equipamentos. Evidentemente, isto só se faz já com grande experiência de gestão, com grande experiência técnica na área, que é o caso da TESA na área da água e saneamento. Pronto. E também, no caso da União Europeia, dos projetos financiados pela União Europeia, temos aquilo que nós chamamos dos terceiros beneficiários. Ou seja, imaginem que eu estou a trabalhar num grande projeto agrícola com
uma ANAG, a Associação Nacional dos Agricultores na Guiné. A ANAG recebe uma subvenção, mas pode estar previsto que a ANAG possa atribuir uma parte do valor que recebeu da União Europeia, imaginem 500 mil euros, e que atribuam essa parte a pequenas cooperativas dentro da Guiné. E atribui subvenções, ou seja, dinheiro, para financiamento de atividades concretas, como participação em seminários, em workshops, ou para eles utilizarem aquilo para comprar algum equipamento. E, portanto, esses terceiros, os terceiros são as cooperativas locais, recebem dinheiro da própria organização, que neste caso, neste exemplo, é a ANAG. No caso da União Europeia, isso é possível, desde que esses terceiros não recebam mais do que 60 mil euros, o que já é muito dinheiro, como podem imaginar, a título de benefício dado por quem recebeu a subvenção em primeiro lugar, que foi, neste exemplo, a ANAG. Espero ter sido claro. E agora vamos ver se eu fui mesmo claro, porque agora vamos fazer um exercício, e com isto é a última coisa que nós vamos fazer hoje, que é, agora eu tinha aqui aberto, é um exercício que vamos fazer através de uma ferramenta que se chama Mural. Mural com U, ok? Eu vou partilhar convosco um link e vou pedir-vos que vocês cliquem nesse link que eu vos vou dar aí, no bate-papo, e ao clicarem nesse link vão entrar numa página que eu já vou-vos mostrar também. Portanto, o que eu vos peço é, por favor, cliquem nesse link que eu partilhei convosco no bate-papo. E eu, entretanto, vou partilhar convosco no ecrã aquilo que vai ser o nosso exercício. Quando entrarem, já alguns estão a entrar, que eu estou a ver, vão parar a este ambiente de trabalho que está aqui. Fica à espera que vocês vão entrando. Ok? Eu vou tentar aumentar aqui a visibilidade, porque estes cartões são muitos cartões e estão em tamanho pequenino. Espero que consigam entrar. Os que não conseguirem entrar, enfim, lamento, pode ser um problema de conexão, nós podemos, mas podem participar de fora, se quiserem, dando-me instruções para eu mexer estes cartões. Então... Eu tenho dificuldade porque eu estou a trabalhar com o telemóvel, que é muito, muito restrito. Ah, ok, ok. Eu, pronto, mas assim, não tem problema. Se alguém não conseguir entrar, não tem problema. Rufina, eu não percebi a sua mensagem. Estou a pedir para entrar via aplicativo, ou seja, vocês têm que abrir o link que... Se puderem, se conseguirem, para quem não conseguir, fica de fora, não tem problema. Já muita gente conseguiu. Então, qual é, em resumo, o objetivo deste exercício? Vocês têm aqui em cima os cartões em azul, que designam os atores, não é? Coordenadores, correquerentes, as entidades afiliadas, os associados, fornecedores e ministérios de apoio financeiro. Eu ainda acrescentei mais dois. Grupo-alvo e beneficiários finais. Qual é o objetivo? É que vocês coloquem dentro de debaixo de cada um destes cartões azuis os cartões amarelos que lhes são correspondentes. Está bem? Eu vou só dar um exemplo. E a única coisa que eu vou fazer. Por exemplo, o coordenador... Vocês clicam, se quiserem, clicam no cartão. Vocês conseguem fazer isto e arrastam os cartões. Eu estou a arrastar e depois largo e fica aqui debaixo do coordenador. O coordenador é quem assina o contrato, verdade? E, portanto, um já está. Agora, são vocês que têm que colocar os outros cartões amarelos no sítio correspondente. Está bem? Tentem fazer isso. Tentem agarrar. Se tiverem um rato, clicam com o lado esquerdo do rato e arrastam assim, não é? E depois largam. Tentem tocar nos cartões e fazer isto que eu estou a fazer. E arrastá-los. Conseguem? É com o lado esquerdo do rato, clicam duas vezes... E vão levar até ao sítio correspondente. Vejam primeiro, claro, o cartão que querem arrastar, para não darem uma resposta errada. E depois, no final, fazemos a correção. Tiago, não se importa repetir, faz favor.
Repetir o quê? Não? Esse exercício, porque eu só agora tive a oportunidade de entrar. Ah, o exercício é, vocês têm estes cartões amarelos todos aqui em baixo, está a ver? E então, estes cartões amarelos são ações ou atividades que vão ser executadas por cada um destes atores que estão aqui em azul. Portanto, o objetivo é colocar os cartões amarelos dentro, debaixo da coluna correspondente. Por exemplo, o coordenador é o único que assina o contrato, está certo? E é quem integral. Está correto. E os fornecedores é quem fornece serviços, fornecimentos, bens e obras, também está certo. Portanto, o objetivo é colocar os cartões amarelos dentro dos cartões azuis e verdes aqui correspondentes. Está bem? Penso que há mais aí uma questão. Alguém queria pôr mais uma questão? Não sei quem é. Sim, sim, sou eu, Daniel. É que eu consegui entrar, mas não apareceu esses cartões amarelos em baixo. Tem que provavelmente abrir melhor a página. Tem que entrar e vai para a sala. Vai para o grupo 1. Tem vários grupos. Clica em grupo 1. Aqui na parte de configuração do som? Não, não. É em cima, do lado direito. Coisa. Clica, passar por cima de outline. Clicar no grupo. Primeiro tem que fazer a ligação. Clicar no link. Sim, sim. Já entrei no link, sim. E agora, em cima. Pediu-me. Há um espaço onde é que eu devo colocar o nome e depois o e-mail. E entrei. Isso sim. E agora avança. Sim, já estou na tela. Tenho aqui configuração do Zoom. Na parte de cima está grupo 1, grupo 2, grupo 3, grupo 4. Clique no grupo 1. Estamos todos no grupo 1. Ok. Obrigado, já encontrei. Ok, obrigado. Eu vou pôr este aqui mais para o lado para ter espaço para colocarem tudo, não é? Eu não estou conseguindo ler. Nesse caso, porquê? As letras são muito pequeninas, é isso? São muito pequeninas, não vejo bem. Então, debaixo do lado direito tem um zoom, sabe que é um zoom? Tem um pouco mais para ele aumentar o tamanho. Ok? Bom, quem não conseguiu entrar está a ver de fora, lamento. Vê de fora. Estou. Ok. Estava a ouvir um ruído de fundo, desapareceu. E agora até parecia que tinha perdido o som. Não, não, mas ouve-se bem, Tiago. Ok. Aqui um cartão ficou bastante grande, este. Vou pôr assim mais pequenino, ver se consigo. Ok, já está. Iero Baldé, eu lamento, e José Baldé também, eu sei que estão a tentar entrar, mas, enfim, eu agora aqui não consigo ajudar. Tiago, é preciso fazer a inscrição para poder entrar? Não, vocês só têm que clicar no link que eu mandei. Visitando? Sim. E depois, eu não sei, às vezes pedem-lhes um nome, vocês podem pôr um nome ou mesmo não pôr, alguns deles nem têm, e depois... Não consigo. Ok, mas em todo caso não se preocupem, vão vendo do lado de fora, não é? Como estão a ver o ecrã, não é? Agora conseguem ver e pronto, nós vamos fazer a correção no final, está bem? Ainda tem uns quantos, já estamos quase lá. Parece umas moscas ali todas a mexer ao mesmo tempo.
e eu já, depois já fazemos a correção. Não vale a pena estar agora a fazer a correção enquanto ainda estão. Peraí. Cuidado, estão aí a sobrepor-se. Não sobreponham cartões, porque senão depois um desaparece por baixo do outro e não se consegue ver. Ok. Muito bem. Ok, bom, vamos deixar por aí agora. Eu agradeço o vosso trabalho. Está muito. E vamos só concluir rapidamente, está bem? Olhando para isto, vocês. Eu pedia só que tivessem um microfone desligado, está bem? Para ser mais fácil. Bom, então começamos pelo coordenador. O coordenador é quem assina o contrato. Está correto. Também é quem assume a responsabilidade financeira integral, total. É sempre o coordenador, sem dúvida. Se alguma coisa correr mal, a autoridade contratante vai perguntar ao coordenador, sem dúvida. Agora, apenas perdíamos ou ajudas de custo e custos de locação são elegíveis. Não, o coordenador pode fazer muito mais despesas. Não sei se recordam qual era a entidade a quem só pagávamos ajudas de custo e viagens. Não era o coordenador? Alguém quer mexer aí o cartão? Era... Associados. Associados, justamente. Portanto, deixa estar, Virgílio, eu faço essa mudança e ponho aqui nos associados. Muito bem. Os custos realizados por eles são elegíveis? Sim. Aqui, satisfazem os mesmos critérios de elegibilidade do coordenador? Bom, isso, estamos a falar do coordenador, não pode ser ele, mas efetivamente, vamos pôr aqui de lado. Já vamos lá, porque deve haver um que diz isso, qualquer coisa sobre a elegibilidade. Mas já lá vamos. São direta e positivamente afetados pelo projeto. Bom, aí não é o coordenador. Aí é o chamado grupo-alvo. Por exemplo, os nossos 2.500 jovens, estão a ver, beneficiários do projeto, são direta e positivamente afetados pelo projeto. E são chamados grupos-alvo. Vamos continuar. Certamente há aqui mais cartões a pôr no coordenador. Participa na formulação e execução da ação, o co-requerente. Sim, senhora, participa, certamente. E está aqui um repetido, participa na formação e execução da ação. Pois é, é que o coordenador também faz isso, não é? Por isso é que temos que pôr este aqui no coordenador, está bom? Principal interlocutor da autoridade contratante. Não é o co-requerente. Quem é que é o principal interlocutor? Quem é que vocês acham que é? O coordenador. É o coordenador. Justamente. O coordenador. Ok, vamos por aqui. Muito bem. Muito bem. Agora, embora o co-requerente não assine o contrato, o nome dele vem no contrato. Portanto, é verdade que é parte no contrato. O nome dele está lá mencionado. Sim. Satisfaz os mesmos critérios de elegibilidade da entidade a que está ligada. Isto aqui são... estamos a falar das entidades afiliadas, hein? Portanto, vamos pôr este aqui. Aqui, satisfaz os mesmos critérios que o coordenador de elegibilidade é o co-requerente. Ou seja, por exemplo, se eu digo o coordenador deve ser uma organização... registada num país tal, então o co-requerente também tem que estar registada nesse tipo de países, não é? Que já vamos ver que cada instrumento financeiro tem os seus critérios de elegibilidade. Se diz que é na Guiné, tanto o coordenador como o co-requerente. Muito bem. Ou Portugal, ou o que for, não é? Entidades afiliadas. Participa na atividade de forma limitada. Não é bem. As entidades afiliadas participam tanto quanto os co-requerentes e os coordenadores. É mais os associados. O exemplo tal da Universidade de Cabo Verde é que participa de forma limitada. Mas por aqui. E também os associados é que não podem ser nem entidades afiliadas, nem... Desculpem. Não é entidades afiliadas. Quem é que não pode ser nem entidades afiliadas, nem associados? Os fornecedores. Os fornecedores é que são independentes do projeto. Não estão, nem são afiliados, nem são associados, são terceiros. As entidades afiliadas devem satisfazer critérios de elegibilidade que estão nas orientações, é um facto, e que são também... Ah, peraí, este aqui, há uma repetição. Estas as afiliadas, que são as entidades a que estão ligadas. Este que estão nas orientações é aplicável ao coordenador. O coordenador também, faltava faltar aqui um que falasse na elegibilidade. Este vai para aqui. E este vai para aqui. Ok. Os associados não têm que preencher critérios de elegibilidade. Foi uma coisa que eu não vos disse, mas é verdade. O associado pode vir de qualquer parte do mundo. Pode ser chinês, pode ser coreano, pode ser mexicano. Não está sujeito a regras de elegibilidade. Mas não participa na formulação, na execução da ação.
isso, como já os outros participam, temos que pôr aqui nas entidades afiliadas. Também a entidade afiliada tem uma ligação de capital ou legal com os requerentes, os tais sucursais. Ok? Agora, têm de preencher os requisitos de elegibilidade. Os associados já dissemos que não, mas como os outros já têm todos menção à regra de elegibilidade, temos que pôr os fornecedores. Os fornecedores também têm que vir de países elegíveis. Já vamos falar de ver o que é que isso quer dizer na prática. O resto está tudo bem, para os associados está ok. Fornecedores. Fornecem serviços, bens ou obras, certo? Não podem receber mais de 60 mil euros? Quem é que não pode receber mais de 60 mil euros? Alguém sabe? Não os, terceiros beneficiários. Terceiros. Era a ideia das cooperativas, não é? Uhum. Exatamente. Sim. Muito bem. Os custos realizados pela entidade são elegíveis. Bom, aqui estamos a falar não dos fornecedores, não dos associados, que não realizam despesas do projeto, mas do coordenador, dos co-requerentes ou das entidades afiliadas. Portanto, este ainda faltava este cartão por aqui. Este já estava bem. Estes também já vimos que estava bem. Muito bem. Até agora está. Deixa-me só apagar este. Está ótimo. Agora, os beneficiários. Desculpem. Os beneficiários de apoio tornam-se beneficiários. Isto aqui é subjetivo, porque em bom rigor, quando nós falamos em beneficiários, estamos a falar do coordenador. Eu sei que isto faz um pouco confusão, mas é, nós dizemos que o beneficiário da subvenção é o coordenador e é também os co-requerentes. Porquê? Beneficiários porquê? Porque são eles que vão receber o dinheiro para gerir o projeto, por isso é que se chamam beneficiários. Uhum. Daniel, tem aqui uma pergunta? Levantou a mão? Se calhar foi por engano, Daniel, não sei. Ok, bom, continuando. Este está bem, não são... Tem que beneficiar, também tem que seguir critérios de elegibilidade e não podem receber mais de 60 mil euros, está bem. O grupo-alvo e os beneficiários finais. Ora, aqui é uma coisa que se calhar ainda não falámos detalhadamente, mas... Os únicos que beneficiam a longo prazo do projeto são chamados beneficiários finais. Ou seja, no meu projeto com os jovens da cooperativa, quem é diretamente e positivamente afetado pelo projeto são os jovens. Portanto, são o meu grupo-alvo. Mas os beneficiários finais não são só os jovens. São todas as comunidades, as famílias que vivem com os jovens e todos aqueles que beneficiam indiretamente do projeto, que vão beneficiar do aumento da produção do caju. E, portanto, beneficiam no longo prazo, são chamados beneficiários finais. Finais. Ok? E, finalmente, temos aqui um cartão que diz as despesas realizadas por esta entidade são elegíveis. Neste caso, elegíveis, se calhar, falta-nos aqui uma possibilidade, que é colocar isto nas entidades afiliadas, que são as ESP, também a entidade que realiza despesas. Estava-nos a faltar este cartão aqui, nesta entidade. Portanto, esta seria a solução final. Eu posso até mostrar aqui a solução. Eu não a tenho aqui, por acaso não tenho aqui agora. Mas esta era a solução final do nosso exercício. Como podem ver, em resumo, o coordenador assume a esmagadora maioria das responsabilidades, incluindo a responsabilidade financeira total, assina o contrato, desenha o projeto, implementa os projetos também. Os co-requerentes fazem tudo o que um coordenador faz, e as entidades afiliadas também, só que não assinam o contrato, certo? Nem assumem a responsabilidade financeira integral do projeto. A diferença entre os co-requerentes e as entidades afiliadas é que as entidades afiliadas são sucursais, por assim dizer, dos outros. Não têm uma existência autónoma. Os associados são os tais que só recebem ajudas de custo ou despesas de locação, têm uma intervenção limitada, que é o exemplo, por exemplo, da Universidade de Cabo Verde. Os fornecedores são aqueles que nos vão fornecer bens e serviços durante a execução do projeto. Eu tenho que comprar uma fotocopiadora, o meu fornecedor é o fornecedor, como é evidente. O beneficiário, o terceiro, são aquelas situações excepcionais
em que pode haver, por exemplo, uma cooperativa local a receber dinheiro que lhe é entregue por uma outra organização, como a ANAG, como estava aqui neste exemplo, e numa lógica projeto, com quem é que nós estamos a trabalhar? Com grupos-alvo, jovens, por exemplo, que vão criar as suas cooperativas, em benefício de os tais beneficiários finais, que é as comunidades locais que beneficiam do projeto. Eu sei que já estou um bocadinho acima da hora, para além da hora, Rosa naturalmente pode ir. Este, em todo caso, era a correção do exercício final, e o objetivo não é que vocês memorizem tudo isto imediatamente, muito embora tenham essa informação nos vossos slides. É só para perceberem que, dependendo dos fornecedores, há um jargão, há uma linguagem que é diferente consoante o financiador que estamos a falar. No caso da União Europeia, a União Europeia usa este tipo de linguagem. Portanto, quando vocês leem um convite à apresentação de propostas da União Europeia, agora já sabem o que é que quer dizer o coordenador, o que é um co-requerente, o que é uma entidade afiliada e por aí adiante. Ok? Eu sei que o adiantado agora já é muita informação, mas fica aqui uma panóplia, digamos, de um projeto, mas neste caso complexo, não é? Com vários atores, todos a trabalhar, digamos, no mesmo sentido, mas com funções diferentes, naturalmente. Muito bem. Em todo caso, vou partilhar convosco depois a correção deste exercício e já estamos para além da hora. Queria agradecer-vos a vossa paciência e atenção até o momento. Foi uma sessão longa, falámos de financiamento, oportunidades de financiamento e começámos a entrar já na parte das candidaturas, porque para fazermos uma candidatura temos que conhecer a linguagem do financiador. E hoje falámos um bocadinho da linguagem da União Europeia. Obrigado. Se não houver mais nada, nenhuma pergunta, ficamos por aqui e até amanhã. Obrigado e até amanhã. Obrigado, Tiago. Foi muito bom. Obrigado. Até a próxima. Muito obrigado. Até amanhã. Obrigada. Até amanhã. Até amanhã. Obrigada a todos. Eu vou desligar, está bem? Sim. Obrigado. Adeus, Tiago. Até amanhã. Obrigado.